Boa noite, começando, isso não é podcast número 291, se tiver certo ali na placa, é isso mesmo. Então a, então a gente tem que refazer, porque o do que a gente gravou não é 292. Eu já arrumei a capa. Já arrumou a capa, então é isso mesmo. Boa noite, Rafael. Boa noite, Brunão. Boa noite. Tamo é um junto. grande prazer estar aqui na sua presença. aqui. Obrigado. Prazer é em todo meu. Parabéns. Oh, parabén Boa noite, Felipe. Boa noite, Bruno. Boa noite. Felipe TDH. Boa noite, Sara. Maicon, Josiel, Sueren, Larissa os meninos também que acompanha a gente. Antes de a gente falar com o Fábio aqui nosso convidado, Parabéns à cidade de São Paulo, 469 anos, Rafael? 469 anos. Sabe o que isso significa? O quê? Porra Nada. Eu... Pô, significa que significa? São 469 anos, ué. Sim, 69. Foi. Lembrando, parabenizar é, também a... a é parabenizar também a cidade, <laughs> o prefeito de São Paulo que criou a faixa azul. E eu vi lá a placa lá, aquela, um ano já sem mortes na, na 23 de maio. Sem mortoqueiro morto, isso é muito importante. Sem mortoqueiros morto, tipo. mortos, né? Sem mortos, sem mortos. Aí, zero, sim, zero, sim, zero, sim, pô. Sem morte de, de motoqueiro. assim. É, deve ser. Enfim, vamos ao que interessa, vamos falar dos nossos colaboradores aqui sem, sem alcazar você, tá hoje... ba... você tá tirando barato o TDH? Não, tá maluco? Eu acho que parecia, não sei, bora continuar, segue aí É porque eu tô muito imperativo esses últimos dias aqui, ah, né? é? porque eu tô, eu tô super feito muito de remédios entendi. Tá tomando <laughs> remédio? Tô, pô, ainda tô Tá, entendi, vai Então é... é isso, vamos falar dos nossos colaboradores, Rafael Vamos falar deles Você quer que eu fale primeiro de quem? Eu quero que você fale dos estudos da Rede Líder Estudos da Rede Líder Quer fazer seu podcast, programinha gravada, ao vivo? Programinha não, programão. <laughs> é, é aqui na rede líder, a 30 passos do metrô São Joaquim. Então você já sabe onde encontrar a gente. Pertinho aqui, ó. Numeral, número mil. Espera a gente sair, pega a gente. A porrada. Arroba filho. rede ponto líder, Fale com o Josiel. Não vai te responder o Josiel. Felipe, não, não entra vou. lá com o Felipe, é mais fácil. Arroba Felipe, andeline, que é das torres. Você fala com o Felipe. O Josiel pediu pra não zoar ele, então não vou zoar. Só procura o Felipe lá. <laughs> Beleza? Beleza. É o melhor lugar aqui, Rafael. O Felipe falou que garante. Esses dias eu vi, mano. Tava 100 reais a hora pra fazer lá na Lapa, lá, mano. Poxa, na Lapa, né, acho que não tinha nem metrô lá, pô. Que tá maluco aqui. Não, o Felipe é 30 cobre, passos. cara. O Felipe fica paga... porra. Quanto, Felipe? 4,50, porra. <laughs> <laughs> 2,99, velho. <laughs> é coxinha aí. Uma tarracada na cara do Maicon. Então, e aqui, aqui tem essa ainda. Você vai ter um micão ali, você pode bater nele, fazer é o que um, quiser com ele. Uma coisa à parte, não? É, é um desestresse. É um benefício né? extra. Benefício. Temos também a Biovida Saúde. Tá você top. que está atrás de um plano de saúde, entre lá no site www.biovidasaúde.com.br. Procure lá por um consultor, é os melhores hospitais da rede Biovida. Biovida para um na saúde prevenindo. Você! você. E para finalizar, temos a Rede de Trevo de Estacionamento, é o nosso patrocinador master. É a maior rede de estacionamento da cidade de São Paulo, que, se eu não me engano. Eu tenho quase certeza, são mais de 150 pontos em toda a cidade de São Paulo, 10 mil vagas de estacionamento. Então você olhou, piscou, tem uma rede de Trevo. Tá que nem o Mercado Oxo. Piscou, tá abrindo uma rede de Trevo. O Pessoal da rede de Trevo, não perde o tempo. Pare seu veículo, seu carro, o que você quiser lá na rede de Trevo. Até mesmo porque veículo é carro também. É, rede de Trevo tem que ser uma pertinho dele? Você! você... Depois dessa, desse começo conturbado aqui, muito muita hiperatividade, Rafael, presente o nosso convidado. Seja bem-vindo, professor Fábio Sabina. Obrigado, obrigado a todos vocês, Bruno, Rafael, Felipe, pelo carinho, pela atenção, pela bebida também, tá aqui, ó, ó top. É tinha... essa, aqui, essa aqui, não, essa aqui, não, é, não é, mistura, é uma mistura mesmo, é pitu com o que isso aqui eles colocaram? É, como, como que é o nome lá que você falou com, lá, você já tomei com o ayahuasca? É? ayahuasca, isso, é pituco isso aí é, top hein ah. Ah, eu ah, eu vou não vai falar isso aí não tô... se <laughs> tá você tomar pituco, ayahuasca agora você vai, tem que ver, agora tem que ver vai se eu, eu vou aguentar planeta, imediatamente então, pro outro planeta, talvez até irei, porque existe né, agora, pra outros lugares talvez eu não vou porque não é, mas existe, né, pra outro planeta você vai imediatamente outro planeta acho que eu vou, né, porque existe obrigado pelo carinho aí, e também a todos que estão aí nos assistindo, né, uma boa noite para todos vocês viu, sejam todos bem-vindos é, vamos lá, vamos antes de começar a falar com o Fábio, Sim. o Bruno, o Rafael, Fala, dá um recado né? como é que faz o pessoal mandar mensagem, que tá aqui no chat já. Tem um pessoal já conosco aqui: Alex Viana, Judith Xavier, Adriano Valério, Patrícia Miranda, que é membro do canal, Thiago Cavalcante. Será que é tem primo, Bruno? Thiago Cavalcante. Cavalcante é primo dele. Se for, irmão, tamo junto. Jeverson é Souza. Né? Lá de Pernambuco ele: Pernambuco? Rock. Pernambuco. é de ah, Pernambuco. Pernambuco também? É. Wilson Batista de Almeida, Dion, Scania. Scania é do. É o que, tá, que teve aqui que que com a com gente. gente tá nervoso? Me pergunta se ele tá nervoso, Scania. Tá nervoso? Porque ele é nervoso. Ele só anda nervoso, Scania. Só nervoso. <laughs> o Scania. Tá nervoso hoje, não, né, Scania? Quando ele tava aqui, ele foi até de boa, ele tava de boa, tava, tava tranquilo. Né? É ele que ele chegou nervoso. um pouco depois, né, porra? Ele tava che... Aí ele não, não che... A hora que ele entrar no, no clima, a gente acabou. <laughs> o professor José Alessandro Neves, Dalto Pioto, Mestre Alex Menezes é, tá aqui, ó, Márcio Sotero também, uh, Estela Guiar, um beijo pra Estela, Max, Jarba Chagas, Fábio Luiz, Joel Bruno, Max Milena, Balchentov, é, tá Luciano Ferreira, Milena BR e tá aqui, Templo de Cura, Oca é o Thiago Alves, um abração pro Thiago Alves, Tiago, tamo junto, hein? É, Felipe, membro do canal também, tá aqui conosco, Alexandre Lima, Tiago SK. Tem muita gente aqui. Camila Makeup Palmieri Sara também, Torres, um beijo pra ela, eu amo ela. Oi. Camila Palmieri, membro do canal também. Sabe quem que eu tô sentindo falta hoje? Quem? Do Josielinton. Josielinton, tá aquele só tá aqui quando. Quando o Josiel tá também. O. Tiago Alves Conceição, Márcia Rego, Luciano Ferreira, o. Inclusive o Tiago que teve. Teve. Teve consagração. consagração de ayahuasca lá nesse último sábado agora. Bom, enfim, tem muita gente conosco. Boa noite pra todo mundo. É, primeira pergunta aqui ao Fábio. Professor Fábio Sabino, já teve um pessoal falando sobre isso aqui. Eu quero que vocês, esclareça um pouco já de cara em relação ao seu, ao seu ateísmo. Você é ateu, então? Não. Não. Não sou ateu. Porque tem gente falando aqui, ó, ateu no podcast. Não, eu não sou ateu. Gente, já veio ateu ah, não Tem eu, problema não, pô. Eu não sou ateu, senhores. Eu, sou, eu creio no meu Deus, na forma que eu o criei, não creio no Deus da Bíblia. É que para algumas pessoas, se você não crê nada na Bíblia, você é ateu. Aí, um exemplo, se eu fosse definir etimologicamente ateu, não é aquele que não crê em Deus. É aquele que não tem Deus. É aquele que não aceita Deus. Sim. Porque a palavra ateu vem de ateós. Ateós, ou alfa, é uma partícula negativa, sem e teós. Primeira declinação do caso nominativo. Sem Deus. Eu não estou sem Deus. Eu tô com o meu Deus aqui na né? minha concepção. Como que eu sou ateu? Agora, as pessoas colocarão porque você não acredita em partes da Bíblia? Aí, nesse caso, sim. Eu não tenho a Bíblia como regra de fé e prática para minha vida, Até porque lógico que a, não. A, a Bíblia não, não é a definição de Deus, né? Não, só que para os crentes que não conhecem a Bíblia, acredita que aquele que não acredita na Bíblia, que nem mesmo ele acredita nem sabe o que é a Bíblia, acha que o outro é ateu. Sabe quem é ateu? É aqueles que acreditam na Bíblia. Esses são ateus. Esses são os ateus. Aquele que acredita na Bíblia, esse é o verdadeiro ateu. Porque ele diz que tem Deus e não tem. Porque a Bíblia tem princípios e regras. E aquele que diz que acredita na Bíblia, ele não pratica isso. Se ele não pratica, logo, ele não tem o um Deus da Bíblia, qual ele acredita ter. Então, quem é ateu é aqueles que acreditam na Bíblia, mas não a praticam. Esses são os ateus. Entendi. Antes da gente entrar, então, nessa parte um pouco mais teórica, tá que, você, uhum. que a gente vem tratar, para se conhecer um pouco mais de você e das suas concepções também. É... Antes de entrar no ar, você até falou que você não trabalha muito com a parte do achismo, né? Não. E. e, e tra isso referente ao estudo que você faz sim mas ó, como eu tava dizendo Obviamente você tem as suas concepções de com mundo certeza. e consciência é, quando eu comecei aqui eu falei você falou que se tivesse misturado pito com ayahuasca para você iria para outro planeta mas talvez não para outro lugar porque não existe é, como é que é então esse esse Deus que você que você tem para você como o seu Deus metaforicamente vamos dizer é. assim um ser que que rege o universo certo. que eu vejo eu que vejo tem consciência não entendi. É um ser com consciência ou não? Eu não posso dizer com pois Rolando. Isso é abstratismo. Não, para você. Ah, então, pra... vou definir Sim, a, a minha assim. definição. O que é a minha definição? Ser ou seres supremos, vários, ou uhum. não sei, pode ser uma questão enoteísta. O que é a concepção enoteísta? É a existência de um ser supremo, porém não está só. Está com outros demais, porém ele rege esses outros demais. Isso é uma questão enoteísta. E por que eu não consigo ser ateu? Eu vejo o universo. Eu vejo a organização da forma do que é natural da flora da fauna enfim de tudo Sim. então não acredito que algo do nada de uma explosão do átomo que seja de nenhuma inteligência conseguir organizar a rotação da Terra temperatura do Sol e tantas outras coisas né vai o sistema da própria fotossíntese que nós temos hoje nós analisamos tudo a vida de tudo tudo de tudo Pô, tem que ter uma organização em cima disso Sim. o que quem isso para mim é Deus. Isso para mim é Deus. Agora, eu não posso e não consigo fazer uso de nada que seja metodológico, como a própria Bíblia, ou normativo, como a própria Bíblia, e caracterizar, não, você acredita no sol, na lua, na estrela, na organização, pois está aqui a prova, está aqui o Deus da Bíblia foi quem fez isso. Por mais que Gênesis capítulo 1 diga isso. Que no princípio, que é o Deus, os céus e a terra e tantas outras coisas. Por mais que isso diga, para mim é a visão correta? Não. Por quê? Porque esse próprio Deus da Bíblia é um ser criado criado em vários panteões. Igual se você pegar a, a religião mais antiga do mundo hoje com achados arqueológicos, é a religião e o povo sumeriano. E o povo sumeriano já era politeísta, já tentava identificar quem ou quem, ou quais desenvolveram o universo de uma forma organizada, tanto que algumas pessoas chegaram até dizer que lá já existia helicóptero na época dos sumerianos e Sim. tantas outras coisas, porque algumas uh, achados arqueológicos retratam alguma dessas figuras. Lógico, posso concordar. Não é porque lá existe um material científico, histórico, arqueológico, eu posso dizer também que seja verdade. Mas eu gosto do ponto de vista que cada um deles tiveram Sim. dentro do período deles. Assim como eu respeito o período bíblico também. Mas é um fator essencial para minha crença? Não. Por isso que eu concebo de forma independente, como todo ser humano concebeu de forma independente também. Entendi, legal. E... Vai, Bruno, mandei. Quando... só vira o seu Mickey. E quando foi que o Fábio olhar. aí, mano, o Fábio deu ali que... Se você, se você tinha alguma religião antes? Tinha. No começo? Não... Tive. A minha primeira religião que eu tive foi Candomblé. Foi a bem. primeira religião que eu conheci. Eu tinha os meus 13 para 14 anos. Fiquei não muito tempo ali, porque minha família toda é cristã. Uhum. E o que me levou ao Candomblé foi o pagode. Até hoje eu toco o meu pagode. Então, você domingo... Não não sábado e é? domingo agora, agora eu toco em Mariporã e domingo eu toco aí em Diadema. Então, todo final de semana eu tô tocando. Reunião a rapaziada? Reunião a, a galera e o pessoal estava dentro do terreno, que até então não sabia o que era terreiro, não sabia o que não era nada disso. E foi um dia, a gente saiu dentro do terreiro, aí eu, curioso, adolescente, 13, 14 anos, aí eu comecei a questionar, a perguntar, até que me explicaram, ah, isso aqui é do terreiro de Canomblé, isso aqui é Orixá, isso aqui é isso, aqui é, aqui é a Casa de Santo. Resumindo, foi aí que eu me tornei um filho de santo, ensaiando uhum. lá dentro mesmo. Sim. E depois minha família toda evangélica, eu de comecei a andar com o filho de santo trançado, Pô. com o um tregum no braço, ah, aí a olhar. família já olha assim, ah, você virou macumbeiro, aquele preconceito uhum. todo. Aí eu falei, é, acho que vou ter que deixar essa parte aqui. Aí eu trabalhava numa empresa cujo proprietário era um japonês e era pastor. E aí oh, foi tá. ele que me levou para a igreja. E aí foi o incentivo de tudo que veio diante da minha vida. Aí você foi, foi para a igreja, ele era, era... Eu fui para a igreja Batista, Batista, E eu zoava com o pastor, chamava-se Kamakura, nome dele. Na igreja Batista Nikkei, ficava na Avenida do Estado, lá perto de Santo André, lá pertinho. Ainda brincava, é eh, pastor, se Jesus não cura, Kamakura, né? Ainda <laughs> brincava com ele, eu comei, vim aqui, ó, na Assembleia de Deus aqui, do pastor Takayama. Fernando Takayama, aqui na estação. E depois eu fui para a Assembleia de Deus. Depois que eu fui aí, foi um outro mover de águas na minha vida, que aí eu já já começava a lecionar. E o pastor, o qual eu conheci, o pastor Severino Pedro, que hoje não está mais aqui, faleceu, já falecido, foi ele quem, quem me encaminhou para o meio acadêmico. Uhum. Ele já era escritor, aí comecei a revisar os livros dele, me tornei membro da Assembleia dos Ministérios do Belém, comecei a dar aula em várias faculdades do ramo pentecostal e neopentecostal. Até que chegou um período da minha vida que aquilo que eu ensinava, achava que era certo. Daqui a pouco eu fui ver que não era bem aquilo. Virou a chave ali? É, porque era muito mais achismo, não tinha fundamentação. Aí foi uhum. quando eu virei. Falei, não, eu prefiro mais fundamentação do que achismo. E aí foi onde eu me encontrei melhor comigo mesmo. Então foi através dos estudos ali que você viu que hum. há algumas interferências na Bíblia, vamos dizer assim, aí você falou várias. Para... E aí vem o medo. Você é novato, começa a enxergar algumas coisas, como você vai falar tudo aquilo? Você tinha mais ou menos quantos anos Ele Você lembra na época? Eu tinha uns 20, 27, 28 anos. Porque é uma baita de uma responsabilidade, né? Hoje você ali dava, lecionava ali para várias sim, pessoas, do sim. nada você muda a forma e com o vinho, né? Vamos fica ver. difícil. E o ultimato mesmo foi em 2009. 2009? Em 2009, eu, até então eu fazia alguns programas de televisão. Uhum. No ramo neopentecostal. Uhum. Não sei se eu posso falar aqui, né? Pode, com vontade Posso falar a RIT TV, que é do R.R. Soares. Uhum. Eu fiz vários, vários programas com eles, tanto consulta ao doutor, foi um dos primeiros que eu fiz, e depois foi com o Heber Coccarelli, me fala a memória. Uhum. E ali eu, foi uma das teses do meu livro, que era Ezequiel, o Manual de Exegese, que eu tenho, sobre Ezequiel 28, que eu retratei que o texto ele não falava da queda de Satanás. Quando eu escrevi esse meu livro. Só que a Assembleia de Deus, ela uhum. defende que Ezequiel capítulo 28 descreve a queda de Satanás. Sim. Então fui na contramão daquilo que eu mesmo já frequentava há um bom tempo e ensinava. Uhum. Ou seja, eu tinha que fazer uma escolha. Até quando eu vou ficar aqui de Cabisbaixo e aceitar a cartilha. Aí foi quando eu falei, não, acho que é o momento, é o tempo. Aí foi quando, em 2009, aí me expulsaram. E aí eu fui tentar dar aula em outras instituições, como Narujá, na a na FLAM, vou citar o nome aqui. Pode falar excelente a instituição residente né? as pessoas estudam lá dentro e no primeiro dia de aula já duas alunas chorando porque eu falei que, quem, que Moisés não escreveu pentateuco coisíssima nenhuma e aí as alunas mas como assim não escreveu não eu aprendi uma vida toda que Moisés escreveu aí eu fui falar e se eu falar para você que Moisés nem Moisés existia existiu aí piorou tudo aí ferrou aí foi quando eu vi que eu não que eu não tinha mais espaço aí o que aconteceu alguns alunos que tinham consideração a minha pessoa me convidavam para ser co orientadores dele Uhum. Aí foi quando a Mackenzie me aceitou, a PUC me aceitou, a Metodista me aceitou. Então hoje eu sou co-orientador dos alunos que precisam da parte exegética. Então, que é a minha especialização. E até hoje eu vi que não tinha mais espaço fora, e eu fiquei como, montei meu canal. Montei meu canal e ensino até hoje. foi, foi e... meio que no individual ali, Bruno. Pra... Oh, Ô, Fábio. De... Só, só completar aqui. E pra você, Fábio, você que passou aí por. É, Candomblé, outras religiões é, Evangélica qual é a sua concepção hoje vendo de, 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 de fora a religião? A religião é necessária? Ou todo mundo devia ser livre para... Não, a pessoa já tem a sua própria liberdade. Acho que vai da, da questão da consciência de cada um. A liberdade eu tenho, todos têm. Agora, quem sabe fazer uso dela? Ou melhor, tem outras pessoas que têm a liberdade, porém, elas têm que se parece que elas se, aceitam a ser manipuladas. Uhum. Infelizmente, algumas religiões, posso colocar todas, têm a tendência de manipular as pessoas. Tem. Isso é uma questão natural. Agora, vai de quem? Vai de quem tem sua liberdade religiosa para aceitar ou não. Vou dizer que a religião em si ela é ruim, depende como se faz uso dela. Depende. Exemplo, tem pessoas que faziam coisas erradas. Exemplo, né? Sim. Pessoas que se drogavam demais, uhum. a família sendo totalmente desestruturada, acabando quase tudo, e encontrou uma religião que ali é o local dela, sendo pode ser o espiritismo, pode ser o catolicismo, pode ser a igreja evangélica. Ele encontrou um lugar que ali ele está muito bem. Então é onde que eu falo. Acho que a pessoa tem que saber fazer o bom uso da religião. Agora, é libertador? Não. Alguma religião liberta alguém? Não. Isso não existe. Religião alguma liberta alguém. Hum. Exemplo, eu sou um ex-drogado. Eu sou. Eu sou um ex-drogado. Se eu quiser agora sair daqui e usar dragão com os avô, é a religião que me livrou? Não. Não. É a minha escolha de vontade. Sim. Então, eu quero estar bem. Eu quero estar bem na sociedade. Quero estar bem com a minha família. Quero estar bem com os meus amigos. Então, eu me privo de algumas coisas, o qual o um dia eu experimentei. Foi a religião que me libertou, me livrou? Não. Ela pode ter me assessorado em certa questão, isso sim. Respondida é, aí. Pode tem fazer gente só que que precisa pra... da religião, né? Tem oh, pessoas que, que, se não estiver lá, você, né? faz ah, coisas piores faz do coisas que superiores. antes de ter entrado. Né? Por pra, isso que eu falei, tem que saber fazer né? uso, né? Ô, oh, Fábio, eu ia te perguntar justamente esse lance do medo. Esse medo que você tinha era de. de... Se perder profissionalmente, de se diminuir profissionalmente, ou era de, de uma contestação de Deus mesmo, um negócio pessoal mesmo, de contestar Deus ali? Não, não, na verdade não. Porque se você vive em família e sociedade, então você sempre quer ser algo, ser um bem para a sua família, ou você quer ser alguém na sociedade. Então, qual era a minha luta? Era ser alguém para a minha família e ser alguém para a sociedade. Porque a pior coisa que existe no mundo. É você se sentir isolado e ser isolado pela sociedade e pelo mundo. Conforme muitos têm por aí que são pessoas isoladas. Eu acho que é onde as pessoas se entregam. Elas não se entregam para a vida, se entregam para o resto. Ela... Então, talvez até algumas pessoas não tiram a própria vida, porque tem medo disso, né? Sim. Porque talvez carrega um fundo religioso. Pô, não vou tirar minha vida, vai que eu vou para o inferno. Eu já estou na, na, na lama mesmo, nessa situação. Então, é o que me resta agora? A não sei tirar minha própria vida, né? Então, eu não tinha. O medo, talvez, que eu tivesse era disso. Era de da minha família ter me dado tudo aquilo que eu precisava, a sociedade ter me aceitado, por mais que eu tinha sido um drogado lá atrás. Então, eu, foi um impulso que eu tive, né? Foi uma decisão. Igual eu falei, a liberdade todo ser humano tem. Então, eu falei, não, não quero mais isso para minha vida. Não quero, não quero. O que eu preciso de igreja? Não. Religião? Não. Eu preciso apenas do meu querer. Sim. E foi assim que eu saí. E foi assim que eu saí. Vontade própria, né? O, Vontade própria. O Bruno, antes de continuar. Fala, é, meu querido, tem eu, pergunta que já. Assim, você já, já faz a pergunta? Mas eu quero deixar uma mensagem aí pra quem, pra quem acredita, pra quem não acredita, só faz o, faz o preset aí, filho? Lindinha. Então, é, vamos mandar umas energias positivas pra Andréia, é a esposa do André Galvão. Oh, nosso oh. membro aí, nosso seguidor, tá sempre conosco aí. Tá com um problema aí sério e ele pediu no grupo isso faz uns dias, aí, se não me engano, uns três, quatro dias. E então, acho que o nome dela é Andréia, se eu não me engano. Então, mandar as energias positivas pra Andréia, esposa do André Galvão, e torcer pra que tudo dê certo, viu, André? Tamo junto, um abraço. Tamo junto aí, André, tamo junto. Força aí, André. É nóis, dá a palavra de vocês, a minha aí. Abraço, André, que ela melhore o mais rápido possível aí. Ela tá, ele tá no nosso grupo do WhatsApp, Bruno. Então, já dá pra até fazer essa. Me dá. Pessoal que quer entrar no nosso grupo do WhatsApp, tem um e o dois. Se um tiver cheio, entra no dois. Link tá na descrição, Felipe? Tá. tá. Link tá na, tá na tá descrição. Tudo aí. O que, que tem na nossa descrição também? Todas as nossas redes sociais. A minha, do Felipe, do Rafael, do convidado, do programa em si, no geral. Tá tudo na descrição. Lembrando que é muito importante você se inscrever no nosso canal de cortes. Cortes do Isso Na é Podcast. Então, vai sair os cortes aqui do Fábio aqui. Vai estar tá lá. Como já tem de outros convidados que passaram por aqui. Acho que tem mais de dois mil vídeos lá. Lá, com certeza. lá é complicado, lá é, lá é da hora. é complicado, não, lá é da hora. E também se inscreva nesse canal aqui. Pra você mandar sua pergunta, assim como o pessoal tá mandando o André... O filósofo aí tá mandando o nerd aqui é membro do canal olha o Disso aí. Ah, basta, basta você tá estar inscrito no nosso canal se inscreveu você consegue mandar sua mensagem, consegue mandar sua pergunta quer ajudar o canal? Pix está aqui em cima da minha cabeça que o Maicão colocou hoje isto não é podcast arroba a chave pix beneficiário aquele safado ali ó, Rafael Alves de <laughs> Lima que rouba todo o nosso dinheiro para gastar com o com bombas dízimo <laughs> aperta aí <laughs> Bate O Felipe, tá, Felipe tem TDAH, ele fica pedindo eu pra ali. E também dá pra você mandar super superchat, como o pessoal já mandou. Eu vou ler a primeira pergunta aqui, Felipe, da Camila Palmieri, tá? Ela que é a nossa. Ela que é nossa. É, administradora aqui da live aqui. Acho que você também tem TDAH, Bruno. É que eu tô tentando pegar a imagem, <laughs> pô. Eu tirei print pra não passar, pô. Tem muita Passou. mensagem, mano. Isso é coisa o, de TDAH. Pessoal, O pessoal gosta de mandar pergunta pra você, hein, mano. O pessoal, o pessoal te acompanha aí. A Camila falou assim, ó. Professor Fábio, se é verdade que... Na... É, pergunta ao professor Fábio se é verdade que na primeira Obrigado. versão da Bíblia dizia que o inferno é por tempo indeterminado e não eterno. Abraço. Não. <laughs> em nenhum momento uh, as traduções vão retratar o um inferno indeterminado. Primeiro que nem inferno, na, na, na característica que as pessoas entendem, o que, que é? Há uma região do submundo... Onde as pessoas são penalizadas, onde as pessoas sofrem, e ali as pessoas ficam pelo resto da vida. Depois vai existir um outro julgamento onde vai vir a sentença lá para o Lago de Fogo, que é a segunda morte. Na verdade, o inferno na concepção arcaica, judaica, era Sheol. Sheol era sempre a questão da uma sepultura. Apenas sepultamento. Qual era a concepção antiga? Para alguns. Ah, o corpo volta à terra como era e o espírito volta a Deus a é quem é deu. Então, independentemente se a pessoa tinha feito bem ou mal, a concepção antiga era que cada um, o espírito voltava para Deus e o corpo para a terra, acabou. Então, Mas não é o espírito imaterial, o ser imaterial, que isso é uma concepção que surgiu depois, dentro da própria antropologia teológica. Foi hum. colocar ah, o homem com corpo, a alma e espírito, é um ser tricótomo é um ser dicótomo. Ah, corpo e alma sendo sinônimo, ah, desculpa, o espírito e alma sendo sinônimo, e o corpo, e o corpo distinto dessas duas partes imateriais. São concepções. Com uma evolução cultural temporal, exemplo no período babilônico, dentro dos pés, daí vai surgir uma outra concepção, aí sim, começa a surgir a concepção de uma de uma localização inferior, onde as pessoas seriam, seriam penalizadas, alguns por mais tempo, outros por menos tempo. Depois chega a influência dentro dos gregos, né, que você vai encontrar Hades. Hades é o nome de um deus grego que cuida das regiões inferiores, existiam rios. Repartiam, aí você vai falar: pera assim, então o inferno tinha água. Existe uma passagem da Bíblia, que é Lucas capítulo 16. Então não era frio, então é frio o não inferno. Não, é quente, não é existe, quente. existe, não, existe é fogo é e água. Fuga. Ou seja, o inferno que se tem hoje na Bíblia é o um inferno mitológico dos gregos. Uhum. São concepções molduradas, vamos dizer assim, porque os egípcios acreditavam também no julgamento. Né? A deusa Haddad, se não me fala a memória, a deusa da verdade, que pesava o coração com a pena. Então essa concepção, essa reformulação de um mundo, é, um submundo onde as pessoas poderiam ser penalizadas e um mundo onde as outras pessoas poderiam ser absolvidas ou vencer a vida de glória, de vanglória, sempre existiu dentro das culturas. né? Só que é justamente na Bíblia que tenta se impregnar e se ensina. Por quê? Jesus vai tratar disso. Não temeis aquele que mata o corpo e mata... Temeis aquele que pode fazer perecer tanto o corpo quanto a alma. Uhum. Né? E Jesus vai trazer esses tipos de ensino. Aonde está o problema? O problema está em alguns vocábulos, porque na Bíblia em português você tem a palavra inferno generalizada, Sim. que vê a tradução do latim, infere, da vulgata latina. Só que você tem vocábulos distintos, exemplo: Sheur não significa inferno, você tem Hades, que é o nome de uma região inferior, aí, da mitologia grega, que os tradutores traduziram Hades para inferno, você tem Tártaro. você tem Gena e você tem Vale de Rinon. Então, existem, você tem de seis a sete vocábulos hebraicos e gregos, ou qual o tradutor traduziu todos eles para o quê? Inferno. Tudo para o inferno. Tudo. Exemplo, como eu falei da água. Lucas capítulo 16 vai retratar a respeito do rico e de um mendigo, chamado Lázaro. O rico está lá, morre em ambos, aí o rico o rico vai para o Hades e o mendigo vai para o seio de Abraão. Aí existe um diálogo. Aí o rico fala assim: para Abraão, manda que Lázaro refresque o dedo. Na, na água e refresca a minha língua porque estou atormentado nessa chama Mas vai parar, peraí, é antagônico Como que vai molhar o dedo na água para refrescar a língua no um camarada que está atormentado na chama? Lógico, é um sentido literal? Não Por mais que você pegue isso dentro de uma simbologia É uma simbologia estranha e esquisita Fogo com água numa região do submundo, lógico Sim. Dentro da mitologia cabe isso Porque lá na região de Hades existe um castelo Existem vários monstros lá, existem vários rios onde se passam outras pessoas. Por isso que se torna fácil. Lembrando que quem escreve o Evangelho se diz ser grego. E ele escreve para um homem chamado Teófilo, que o nome Teófilo já diz que é totalmente grego. Então, ensinar mitologia para quem conhece mitologia é fácil. Só que hoje, para você identificar que isso é uma passagem mitológica, muitos não vão aceitar isso. Não, mas não pode. Pode ser mitologia na Bíblia? Para muitos, não. Mas é o que mais existe. Várias passagens mitológicas na Bíblia, como o inferno. O inferno é uma concepção, criação. Mitológica, não é real. É que o pessoal prega com um inferno ali como se é. fosse assim, um bagulho ardente, fogo. Justamente é o que... justamente isso. É, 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 vamos dizer assim, é o que é o que se, é o que se vende, vamos, pode se dizer assim. Vamos dizer assim, então, então, todo mundo qual Deus mandou matar foi tudo o inferno. É. Criança, aí é. vem a pergunta, né? Uma criança, uma criança recém-nascida tem alguma capacidade de entendimento para fazer escolha e saber o que é certo e o que é errado? Não. Não. Então, por que Deus, óbvio Deus, o próprio Deus da Bíblia, mandou matar crianças de peito, que não tinha nenhuma, nenhum discernimento para isso? Parece então que, em algumas partes, o Deus da própria Bíblia, o Pai de Jesus, parece que gosta mais de mandar crianças para o inferno do que para o próprio céu. É complicado entender isso. É, é polêmico. Eu não queria entrar nessa área como vocês falaram, quando eu tô entrando agora, estou fazendo uma reflexão. Então, seria um sadismo da de Deus na Bíblia. Então, esse, esse é um. Agora vem. Será que Deus realmente fez isso? Agora vamos conjecturar. É. Não, isso não é Deus. O escritor faz uso daquilo que ele entende ser Deus para si e cria Deus dessa forma. Entende o raciocínio agora? A mesma coisa, Jesus. Será que tudo aquilo que Jesus disse, de fato e verdade, Jesus disse? Eu vou provar para vocês que não. Nem tudo aquilo que se acha que Jesus disse, Jesus não disse. Mas escreveram como se Jesus tivesse dito aquilo. Eu dou um exemplo aqui. Jesus está dentro de um julgamento, diante do tribunal. Chamar para as ideias. É, chamaram Jesus para as ideias. Aí Jesus chega, então, é o seguinte: qual é que é a fita aí? O sacerdote chega aí, ó. Você escolhe, ambola o pessoal lá, irmão. Então é poucas ideias. Encosta aqui a gente vai esticar o chiclete que e subir lá para a sintonia. Fimeza? Aí já foi, né? Já foi para aquelas ideias mesmo. Não tô estou brincando, gente. Vamos é lá. lá. Só para descontrair um pouquinho aqui. Pegar uma lá. O que, que acontece? Jesus está no julgamento. E aí começam a acusar Jesus. O sacerdote começa a perguntar se ele era o Messias e tantas outras coisas. Aí Jesus chega em algum momento e diz, ó, não passará esta geração sem que tudo isso aconteça. Quando você pega a expressão pronome demonstrativo, não passará esta geração, o pronome demonstrativo está se relacionando com aquilo que está diante dele. Se ele falasse, assim, não passará aquela geração, opa, aí seria uma outra história. Mas o próprio vocábulo ali, o pronome que eu tenho, rutos, genea, que é geração em grego, não me permite colocar uma geração vai hoje, século 21. Então Jesus fez uma promessa para aquela geração do quê? De muitas coisas que ele tinha dito dentro do próprio contexto ali, não passará essa geração sem que tudo isso aconteça. O que que aconteça? Vocês verão o filho do homem vindo sobre as nuvens do céu com poder e muita glória e os seus anjos ao seu redor. Pera aí. Aí você vai pegar a Bíblia e você pergunta: "Mas em qual momento Jesus veio?" Para a turma de sacerdote que a turma de sacerdote viu Jesus vindo Com poder e grande glória E os seus anjos ao seu lado Onde, qual momento isso? Você não vai encontrar Aí você vai perguntar, então Jesus mentiu? Pode Jesus mentir? Se ele é santo, ele é o filho de Deus, ele pode mentir? aí. se ele disse, não teria cumprido? Teria, se cumpriu não Mas não se cumpriu na destruição de Jerusalém? Não Jesus ele tinha que vir fisicamente Visivelmente e no momento ele veio. Ah, mas então vai vir agora no arrebatamento. Aí outro problema. Ele tinha que vir para aquela geração. Naquele período, não é para hoje. Então tem dois lados. Ou Jesus mentiu, ou escreveram, colocando palavras na boca de Jesus, o qual Jesus não falou. Então eu tenho duas formas de entender isso. É onde as pessoas não entendem, às vezes. Por quê? Quer pegar o pé da letra? Não, então como assim? Então quer dizer que eu estou lendo coisas na Bíblia? Desculpe. Então quer dizer que eu estou lendo coisas, questões na Bíblia achando que Jesus disse ou que Paulo disse ou que Pedro disse ou que Deus o próprio Deus disse e não foram eles é justamente isso. Existem relações dentro da Bíblia de questões textuais se acredita que Fulano falou, mas não foi Fulano quem falou, foi o escritor que colocou como se Fulano tivesse falado. Infelizmente temos muito disso. Pela vontade do cara lá ele colocou. Porque qual era a esperança dele? Que as questões acontecessem de imediatamente naquele período. Exemplo Paulo. Arrebatamento. Vamos falar de arrebatamento? que seria arrebatamento? Seria o um momento em que nós estamos aqui agora, Sim. chega um momento, não abrir, piscar de óbito, acabou. Plata. Nós sumimos daqui. Isso seria o um arrebatamento. Em nenhum momento Jesus ensinou isso. Olha o problema que surge agora. Outro problema que nós temos na Bíblia é quem eu sigo, Jesus ou Paulo. Porque, infelizmente, hoje as pessoas seguem muito mais os ensinos de Paulo do que os ensinos de Jesus. E um dos ensinos de Paulo é meio perigoso. Por quê? Quem ensinou a respeito de arrebatamento. No momento, no abrir e piscar de olhos, antes a última trombeta a tocar, porque a trombeta tocará, e os mortos ressuscitarão primeiro, e nós seremos transformados, encontrando o Senhor nos ares, foi Paulo. Isso não para a igreja de Tessalônica, igreja de Corinto. O que, que aconteceu? E Paulo acreditava piamente que nem ele provaria a morte. E nós seremos, o pronome nós aqui, incluindo ele, e nós seremos transformados. Paulo foi transformado, não. Paulo morreu. Todo mundo de Corinto morreu. Todo mundo de Tessalônica morreu. E cadê o arrebatamento? Veio naquele Até período? Não. não. Aí vem os apóstolos escrevendo. Alguns dizem, ah, quando virá o dia da sua vinda? Calma, que já está chegando. Estamos no século XXI, gente, ó. tem hein, mano? passou tempo, viu? Aí é onde eu falo, <laughs> mãe... até que ponto que tudo que está escrito é a verdade. Minha mãe disse que em 1970, por aí, ela. Não, lembra do meu 2000? Não, não. Ela disse que em lá para os anos 70, Virada ela dava de loucinho, carro né? como eu vou pela o São Paulo, em cima dos viadutos, t... ficava, tinha faixas escritas assim, ó, oh, Jesus está voltando. É, então. E aquela velha história, 2000 chegaram, e não passa né? A, a virada do século, né? é, que é a virada do século. O bug do milênio. Que bugar tudo, milênio, que era o arrebatamento, que isso e aquilo. E quando você acorda de barra? A marca da besta está aí. É. Todo fenômeno que acontece, infelizmente, no mundo é a volta de Jesus, é arrebatamento. Exemplo, tem crentes esperando o terceiro templo em Israel. aí. mas o terceiro templo não é para cristão, é para judeu. O que, que o cristão tem a ver com, com o judaísmo? <laughs> tem a ver com o quê? Cristão é aquele que acredita na morte e ressurreição de Jesus. É uma coisa que o judeu não acredita. Aí tem crente esperando o terceiro tempo. Você vem terceiro tempo você vai ter o quê? Sacerdote, levita. O que, que tem a ver com o cristianismo, isso? Nada. E Jesus não é a favor do tempo, Jesus foi mais. Mestre, aí quando restaurará Israel? <laughs> Jesus, ó. Oh, não ficará pedra sobre pedra que não seja derribada. Jesus falou: não, não tem que ter mais tempo, não. Por quê? da casa do meu pai, que era a casa de oração, fizeram o quê? Covil de ladrões. É o que mais tinha, era ladrão. Cheio de ladrão. Ainda bem que hoje não existe, graças a Deus, Imagina. nos templos. Hoje não. <laughs> né, hoje não tem mais, não imagina, né? Hoje tá uma maravilha. Ô Bruno. Né? Pode falar, é, meu querido. É, mete o. O, o Ma... Wagner que te trouxe aqui o Uber te mandou um abraço. Ô Wagner obrigado aí. Eu falei pro Wagner Wagner ele que <laughs> me trouxe. Você divulgou lá? Divulguei. Ah, eu tá vendo eu, eu gosto de convidar assim, cara. Eu gosto de eu divulguei assim. assim pro meu Uber. Ainda brinquei com ele. Falei que daqui. Eu ia pra onde, Wagnão? Pode escrever, Wagner Quando sair daqui do podcast, eu falo que eu ia <laughs> ah, Cadê o Wagner, cara? <laughs> tá lá em cima, mano. Tem muita mensagem. <laughs> né? Ah, deixa eu um abraço, Dal. Pioto, o professor José Alessandro. Tá aqui o Doutor Pioto. Doutor Pioto é policial civil aposentado lá de Curitiba, parceiro é meu e o professor José Alessandro é lá do Rio de Janeiro. E tá também. Tá, pessoas bacanas aí que eu vi o nome aí. o Ferreira também tá aí, é, um abraço. É, eles estão discutindo aqui, coisa boa. Ô, ô Felipe, eu quero que você, você que, tem um, você que tem um coração bom, você tem um coração melhor do que o meu e do Rafael, mande um abraço, tô brincando, eu e o Rafael tem um coração bom também, mande um abraço pra Sara e Alzira a mulher e a sogra do Nerd, Nerd que né? é nosso membro do canal aí. Então, aí ó. um abraço pra Alzira e pra Sara, sogra e esposa do Nerd, que tá conosco aí, é membro do canal, seguidor do Isso na é Podcast, Bruno. A Patrícia falou, em 2000 estávamos todos em casa chorando, esperando o mundo acabar. Foi eu marcante. Um fudendo, eu nem lembro, lembro. Eu nem lembro como que, que eu, é. eu tava. Geralmente eu tava na rua tocando pedra anos, com uma tinha Sete anos? Sete? Tava na rua <laughs> tocando terror, mano. Eu tava, queria, mas é que essa ponta se foda. <laughs> Felipe, <risos> que... lê, a... lê o superchat aí do Júnior e da Hannah aí, por favor. Ah, meu amigo, aqui Júnior super... e Jaurinho, aqui, já Junior, Hannah. Hannah. E sobre o livro Jesus na Cachimira? É exatamente assim a pergunta. <laughs> não li esse livro, mas, mas, mas. Dizem que Jesus ele foi para Índia, estudou um pouco conceitos de outras religiões. Era do hindu, né? É, tanto... Não, colocaram já China. Já colocaram China, já colocaram Cara, o Japão. Cara, Jesus colocaram, na China, imagina Jesus na China. Não, não, <risos> tem, tem, <risos> tem, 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 Mas eu tem. imagina Jesus, tem. Tá na, Jesus China na China Jesus na China, Hong Kong. Jesus na Índia, <laughs> Jesus na China na Índia, Jesus em vários lugares. Tá, querendo vamos colocar que Jesus estava Aí, no Brasil. Com falar, o programa, né? Né? Tá. Então como que eu não mando aquele negócio que acharam lá em... Ai, meu Deus, no meio da mata, lá como é que é o nome? Ratanaba. Ah, daqui a Ratanaba. pouco eu falar Ratanaba. que lá também é Jesus também, né? Acho que ele passou em Paranapiacaba. Não. Do, não, opa, aí é top, na pedra lisa <laughs> e quase morreu lá, viu? Nas cachoeiras, viu? Tem que tomar cuidado, viu? Lá que eu não consigo andar eu acho que ele tá mares, no não. Piscinão de ramos. Não duvido, é não. Mano. Essa é uma área que eu não tenho muita informação, igual eu falei. Eu lido mais com a interpretação de texto bíblico, né? Então tem muitas questões aleatórias, às vezes eu estudo, outras não. Então eu não tenho muita informação do que passar sobre isso. Ô, Fábio, é, em relação a Jesus, uma das maiores dúvidas que o pessoal tem é em relação ao que, que ele fez ali de quando ele nasceu até mais ou menos quando ele começa, quando ele volta é... a virar personagem na Bíblia é... novamente. está um Ele, passa, menina, ele né? passa um tempo, um bom tempo ali meio que desapercebido, né, da Bíblia. Vamos lá. Registro. Existe algum registro, Existe. alguma coisa? Outra coisa, tem uma coisa interessante também, até porque o Scania estava aqui na live. De fato, Jesus existiu? Aí é uma área que eu ainda não estudei a fundo. Quem estudou a fundo isso foi o Scania. Uhum. O Scania tá louco, não vi a hora de eu começar a estudar essa área. Porque todos, não sei porquê, eles têm uma admiração muito grande por mim. E parece que eu tenho um certo conceito. E ele sabe que quando eu estudo uma coisa é um pouco mais aprofundado. Eu não posso dizer ainda, de fato, e verdade, se o Jesus histórico, que é o que se diz, tá? O Jesus bíblico é outra história. Ali é outros 500, ali eu já estudei. Agora o Jesus histórico fora da Bíblia, se de fato e é verdade, ele existiu ou não. E se foi histórico, não é o mesmo que o milagreiro dentro das narrativas, tá? Então, são coisas distintas aí, que ainda não estudei o tal Jesus histórico, ainda estou na parte ainda bíblica ainda. Eu já provei que o Jesus da Bíblia não ressuscitou, esquece uhum. isso. Então, se eu está esperando alguma coisa que Jesus ressuscitou na Bíblia, infelizmente não ressuscitou. Por quê? Uma das formas que eu utilizei, e vou provar aqui agora, é uma fala de Paulo, que Paulo diz assim, Se Cristo não ressuscitou, é vã a nossa fé... E ainda continuamos nos nossos pecados. Aí Paulo é assim, Se os mortos, se os mortos não ressuscitam, Cristo não ressuscitou. Aí vem a pergunta, Quantos mortos vocês estão vendo hoje sendo ressuscitados pelas igrejas aí? Vários. Os mortos sendo ressuscitados fisicamente? Eu direto. o eu é, na é, televisão Mas ele está por... um tá falando de fato, né? de fato é não, não, de fato Entende? Então o que que acontece? Essa é uma fala de Paulo. Paulo coloca-se em cheque mate. Se os mortos não ressuscitam, logo Cristo não ressuscitou. Você vai ter ressurreições dentro da Bíblia. Aí tem um outro probleminha agora, quer ver? A Bíblia está escrita assim: ó: o homem está ordenado a morrer uma vez, vindo depois disso, o juízo. Quantas vezes Lázaro morreu? Duas. Duas. Mas não está escrito que é uma vez só? Uhum. Aí já são duas, já, já é? piorou. É então é como... tem alguma coisa que a Bíblia não está sendo não verdadeira. Está batendo, né? Não está batendo. Aí tem um outro problema também. A consequência do pecado é o quê? A morte. E não é a morte espiritual, é a morte física. Todos morreram fisicamente na Bíblia? Não. Não temos pessoas que não morreram fisicamente. Elias, Enoque foram transladados. Cadê a morte? Não tiveram. Aí tem um outro problema ainda. Diz que carne e sangue não pode herdar o reino de Deus. Pera aí. Se carne e sangue, é a parte humana, não pode herdar, então como que Enoque e o outro lá, Elias, conseguiram herdar o reino de Deus? Então, aí pessoas diz que a Bíblia não tem contradições. Eu estou só especificando, só um adendo aqui. Mas voltando à questão. Do que nós estávamos falando a respeito dessa questão da morte, o Lázaro. Lázaro morreu duas vezes, contra algumas questões. Não só isso, mas tantos outros personagens do Antigo Testamento também. Então, onde nós temos a dificuldade? A dificuldade que Paulo colocou. Paulo colocou essa dificuldade. Porque se os mortos não ressuscitam, Cristo não ressuscitou. Logo então, foi a nossa fé. Aí, onde eu falei, então, por isso que. Agora, Cristo ressuscitou, eu fiz uma série de vídeos. A respeito dessa questão é um livro que eu estou publicando também, sobre a, as ilegalidades da ressurreição de Jesus. Por quê? Você escolhe 12 pessoas, Jesus escolheu 12 apóstolos, 12 andou com os 12, viveu com os 12 fez milagre com os 12 multiplicação e tantas outras coisas. Jesus fala da ressurreição dele ao terceiro dia, e o que, que acontece quando Jesus vai para a cruz? Todo mundo não acreditou que Jesus nenhum ressuscaria, nem as mulheres. Maria Madalena foi ungir o corpo de Jesus. Peraí, como que você vai ungir o corpo de Jesus se você sabe que a pessoa vai ressuscitar? Não há, não há nada claro de forma disso. Os próprios, quando ela, a Maria Madalena volta, aí depois eu vou falar da infância dele, aí vai entrar um pouquinho sobre essa questão da Maria uhum. Madalena. Quando ela volta, nem ela acreditou, nem os apóstolos acreditaram. Fala, ah, o mestre ressuscitou. Aí Pedro tem que ir lá no sepulcro para ver se ele ressuscitou de fato e verdade. <laughs> então, são um problemas gerados. Agora, a infância de Jesus, vamos lá. Quem vai trabalhar um pouquinho com é a infância de Jesus é Lucas. Lucas vai falar do nascimento, da circuncisão oitavo dia, que é uma cultura judaica. Por que oitavo dia? Vamos lá. Por que fazer a circuncisão no oitavo dia? Quando o fígado, nosso fígado normal, produz uma vitamina, chama-se fator K, chamado de canaquião. Isso é usado quando as mulheres vão fazer cesárea, aplica-se para que haja coagulação no sangue. Então o nosso, o nosso corpo humano, masculino, produz essa vitamina. Por isso que faz o oitavo dia para que não haja hemorragia, aí faz a coagulação do sangue. Então, Lucas diz que Lucas era médico, por isso que Lucas coloca a circuncisão no oitavo dia. Uhum. E o único que vai tratar da infância de Jesus é apenas Lucas, Jesus com 12 anos no templo. Pera aí. Se Lucas ele tem informação de Jesus com 12 anos no templo, logo dá a é entender então que Lucas tinha outras informações a respeito da adolescência de Jesus também. Sim. Existem outros livros que não foram canonizados, que isso é uma outra questão, de um outro tipo de assunto, que muitos não aceitaram por quê? Existe o evangelho de Tomé, existe o evangelho da infância de Jesus, que vai tratar Jesus dentro de uma escola, tá? Dentro de uma escola, estudando com seus amiguinhos, e diz que em algum momento ali ele faz alguns pássaros de barro, dá vida àqueles pássaros, e o amigo dele vai lá e chuta aquele pássaro. Aí Jesus vai lá e segue o menino. Caramba. Tem outro momento... Ah, já uma fita é, daí. Tem outro momento que o professor de Jesus questiona Jesus, alguns ensinamentos que Jesus estava querendo debater com o professor, o professor chama a atenção de Jesus, leva até José, ó, Jesus tá meio, meio mal rebelde. criado, tá rebelde aqui tá é na sala de aula. Aí Jesus vai lá e joga uma maldição também no professor. Pega. Segundo maldi... o relato, sim. Caramba. Segundo o relato, sim. Ou seja, o que, que esse, esse evangelho quer dizer? Que Jesus já era milagroso desde sua infância. Sim, já nasceu com aquilo. Já. E aonde que Lucas vai colocar Jesus com 12 anos indagando os doutores? Como que Jesus ia os doutores se Jesus não tinha formação dentro de uma Mayeshivá? Para entrar numa estivá, numa escola tanto de Rileu ou de chamai naquele período, existiam duas faculdades. Vou dizer assim, para simplificar, Sim. existiam duas faculdades para formar rabinos fariseus como Paulo. Paulo disse que aprendeu aos pés de Gamaliel. Gamaliel era bisneto de Rileu, que era um dos fundadores da primeira estivá, ou primeira faculdade. Outra faculdade era a de chamar uma conservadora e outra liberalista. Essa era a questão. Por isso que às vezes quando Jesus é indagado dentro dos Evangelhos a respeito de alguma questão doutrinária, exemplo como o divórcio por que vão indagar? Porque quer saber qual a visão de Jesus. Já que Jesus era chamado do quê? De Rabi, meu mestre. Isso é um título para quem tinha estudado em uma faculdade. Uhum. Tanto que vão questionar os próprios apóstolos. Ah, como sabem esses letras sem terem estudado, somos e letrados e tal? Não é que eles eram analfabetos, isso não existe. Não existe judeu analfabeto. Todo judeu ele é alfabetizado a partir dos três anos de idade. Então Jesus, o Lucas, tem um relato dele. Se ele tem, logo teria o conteúdo total. Aí vem a pergunta: será então que o evangelho de Lucas não é um evangelho limitado? Será que, com o passar do tempo, alguns pais das igrejas, ao conhecer o evangelho de Lucas, será que eliminaram alguns capítulos e versículos? Para que não relatasse toda a historicidade da infância de Jesus? Porque é uma questão muito ridícula. Colocar Jesus com 12 tá, e aí com 13, foi como? Jesus teve namoradinha, como foi? Como foi a puberdade de Jesus? Ele tudo. Entende? Se ele coloca Jesus com 12, é porque ele conhece a história que vem antes é. e a história que vem depois. Porque Lucas escreve no seu prefácio, no capítulo 1, versículo 3, que me fala a memória, visto que muitos empreenderam por em ordem os fatos que entre nós se cumpriram. Então Lucas está dizendo que pessoas que ouviram a história de Jesus lá atrás escreveram sobre isso, e Lucas diz que vai pegar informação com essas pessoas. Então Lucas conhece muito da história da infância de Jesus, mas infelizmente. Não, alguém, não algumas pessoas não quiseram inserir sobre isso, né? Entendi. Tem muita mensagem, muita gente mandando algumas coisas aqui. É... Tá fazendo muito barulho ar-condicionado, Patrícia? Depois você me responde aí no chat. O youtuber Nil, Nelson, sei lá, falou aqui, ó. Fale sobre o caso sobrenatural que aconteceu com você quando você acidentou. Sobre isso eu não comento mais. tá? Você falou no seu canal já? Isso foi no meu canal. Quem quiser, vai lá no meu canal e assista. Porque eu falei, eu não lido, no meu canal todo mundo sabe, eu não escuto fé e nem crença. Não debato isso. No meu canal não fala sobre fé e nem crença. Por quê? Vou te explicar por que aqui, gente. Uhum. Eu não quero ser guru de ninguém. Infelizmente, muitas pessoas são carentes. E as pessoas às vezes querem seguir o que você pensa, o que você acha, a sua fé. não É errado. Você tem a sua liberdade, você tem que seguir o seu coração, a sua mente, a sua posição e não depender de ser manipulado por ninguém. Então são experiências minha é minha e apenas minha. Vocês têm que parar com isso, parece que é uma carência é tão grande. Não porque eu tenho que seguir, como o professor Fábio segue, é errado. Você tem que seguir a sua direção, a sua vontade, o seu querer. E não porque alguém tem um título, tem um diploma, tem alguma coisa, senhores. Não pode. É bom, gosto, ser admirado é uma coisa. Agora, querer depender do que a pessoa segue a fé, errado, senhores. Inspiração é uma coisa, né? Você tem aí, uma questão. Eu quero que as pessoas tenham o quê? O senso crítico. Eu sou professor para isso. Despertar o senso crítico, vocês pesquisem, analisem, investiguem, critiquem e julguem. Isso sim, essa é a minha profissão, isso eu faço mesmo. Agora, a fase que vocês sigam aquilo que eu acredito, penso não, tá? Igual eu falei, abstratismo é difícil de entrar. Deixa eu oh, é, deixa só uma, falar um... que a Patrícia ela tá perguntando como faz pra enviar o Pix. É isto não é podcast arroba gmail.com, Patrícia. A chave Pix é essa, tá? Isto não é podcast arroba gmail.com, tá na descrição é e também tá em cima, provavelmente, do Rafael, em cima de mim aqui. Em cima de mim. Fala, Bruno. Tem do Luiz Lima aqui, ó. Moisés escreveu Torá. Eita. Parabéns por chamar o pessoal mais racionalista. Queria ver o professor José, Alessandro e, e Ronaldo é, analisando, do, do analisando, do analisando, analisando as, as escrituras estruturas. por aí. Só manda lá no. Ô, Luiz, manda lá no nosso. Tem o nosso WhatsApp que tá aqui na descrição também. Clica aí no link, o, o nosso próprio WhatsApp mesmo do programa, clica no link. Dá pra você enviar sugestões por lá, tá bom? Um abraço, obrigado. Vamos lá, nós temos um probleminha. Isso é um conceito. Antigo, de que Moisés escreveu os cinco primeiros livros da Bíblia, né? mas o conceito acadêmico é totalmente diferente, por quê? Quando você escreve algo, você escreve dentro de um estilo seu. Academicamente, cientificamente é isso, exemplo. Se eu pegar o Rafa, né? Pegar o Rafa, Felipe Bruno, se vocês escreverem um livro, vocês têm o seu vício de linguagem, todo mundo tem: Sim. pontuação, acentuação, conjugação verbal, pronomes relativos, pronome demonstrativo, o raio que seja. Todo mundo tem o seu vício de linguagem. Quando é que nós descobrimos que algo não veio de um de um escritor primário? Quando nós analisamos o estilo de linguagem. Isso nós isso nós chamamos dentro da exegese de crítica da forma, tá? Crítica da forma que vai estudar isso. Então eu tenho um exemplo, vou dar um exemplo aqui. Daí surgiu uma teoria, a teoria de um médico francês chamado Astruc, William House, chamado teoria Documentária que na verdade a composição dos cinco primeiros livros da Bíblia foi escrito por cinco grupos de pessoas, uhum. chamados Eloístas, javista, Sacerdotal e Deuteronomista. Desculpe, quatro grupos de pessoas. Então você pega no capítulo 1 do Gênesis e tem a palavra Elohim, que traduzida para o português é Deus. Uhum. Já no capítulo 2, versículo 4, você tem um tetragrama inserido que traduzido para o português é Senhor. Então logo você já vê de uma forma clara, exemplo, pluralismo do Elohim. Desçamos, confundamos façamos homem esse plural é Trindade não é característica de grupo de pessoas escrevendo os relatos tá então Moisés escreveu não Moisés não escreveu tanto que quando você pega a história de Moisés é até uma coisa interessante é, poderia uma criança sobreviver no Nilo, no Nilo. cheio de crocodilo difícil, difícil. Não. No Nilo, no Nilo não entende ou seja você tem algumas questões lendárias outro problema a filha de faraó, ela não se banhava no Nilo, porque o Rio Nilo era considerado um rio sagrado. Ela se banhava em tanques dentro do palácio. Eu tenho uma aula sobre isso de 10 anos atrás que eu trago o achado arqueológico a respeito das piscinas dentro do Egito que as próprias filhas de faraó se banhavam. Então Moisés não escreveu o Pentateuco, porém, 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 existe uma atribuição por parte judaica. Né, que considera Moisés um grande personagem, um grande profeta, e as pessoas acreditam que, de fato e verdade, Moisés escreveu, Moisés existiu, que tudo que está relatado na Bíblia a respeito dele é verdade. Nesse quesito onde eu falo, nesse quesito, a respeito a fé e crença. Agora, exegeticamente, hermeneuticamente, se é fato e verdade, é uma outra história. Moisés escreveu o Não. Porque o estilo de linguagem me demonstra que outras pessoas que redigiram os cinco primeiros livros da Bíblia. Ô, oh, Bruno, aqui está o Paulo Henrique pedindo para as perguntas dos membros. Tá aqui, ó. Uh, o é convidado não... já foi num banda. Qual a visão dele ah, sobre essa religião hoje? Isso, é uma tá farsa? Lá. Incorporações são é. reais? Paulo Henrique. Bom, Paulo Henrique é o seguinte: eu vim de Candomblé. Abstratismo. Então, até que ponto você pode dizer o que é real e o que não é real? É difícil dizer isso. Exemplo: vou dizer que ali é demônio? Ah? Porque existe uma manifestação de demônio. Aí você chama-se preconceito. Sim. Isso é uma questão preconceituosa, mesmo que eu vou falar. Então as pessoas que estão possuídas pelo Espírito Santo, eu vou, vou tirar um preconceito também, porque as pessoas ficam rodopiando com o olho fechado. As pessoas que falam em línguas na igreja. É a mesma coisa, eu pergunto, onde está a diferença de uma pessoa, e a hora que eu vi do ramo pentecostal, na Assembleia de Deus me serve do, do bem, tá? Qual a diferença então? uma pessoa que rodopia na igreja pentecostal com os olhos fechados e alguém que está dentro do de cada rodando de olhos fechados? Nenhuma, só muda local. Lá vou dizer só... que lá o Espírito Santo é, ali, é o demônio? Só muda o local, só pô. Aí, aonde que eu digo? Existem fenômenos, aí não é a minha área, tá? É assim, quando entra a área de teologia, as pessoas acham que o teólogo ele tem que ser especialista em todas as ciências. Não. Aí, sei quem é especialista na área da paranormalidade. Aí, tem que ser alguém especialista nessa área, ou uma, um neurocientista, daria padre, também. Que padre, uma que é engraçado, eu pensei essa né? semana, acredita? É, então. Eu, em... Porque, assim, existem alguns, alguns aparelhos que você coloca ali na, na cabeça da pessoa... Pra, pra ver como o cérebro da pessoa Sim. funciona né? durante, durante algum ato. Sono, Aí eu pensei, mesmo. pô, será que não me incorporo... nunca fizeram isso uma incorporação pra tentar? Então, pra ver, né? Pra entender como é que um, é. Ou um sono, né? um sono. Exemplo, quer ver? Eu vou explicar. Tem uma médios que... inconscientes. Oh. Eu queria entender. Se ele tá inconsciente, vamos supor, oh. ele, ele tá dormindo. Vou o explicar o uma questão. Fica... Exemplo, álcool, tá? Vou dar uma experiência aqui. O, dependendo do álcool, tem momentos que você perde a consciência. entre o seu subatividade. Aí vem a pergunta. Até que, até que momento... Exemplo de uma, de, não vou dizer de transição, vai de as pessoas falam de possessão, eu posso dizer que é um espírito, posso dizer que é um espírito, pode dizer que é o um subconsciente em atividade. Eu, se eu beber muito, eu posso fazer um teste com vocês aqui um dia. Vocês vão ver minha, minha fala mudar, vocês vão ver o agressivo, mas é o meu sub em atividade, não é uma incorporação. É? Eu sou beber aqui vodka, aqui, uma vodka, gin, whisky, aí, que eu gosto? Tá? Aí eu vou chegar em casa, ou daqui a pouco, se eu descansar aqui no sofazinho, eu vou falar: Ô oh, Felipe, o que, que aconteceu ontem? Fábio, olha a gravação. isso. Então, puta, eu fiz tudo isso, fez, Fábio. Rapaz, eu não lembro nada disso. Porque o álcool, ele corta o seu, a sua consciência e entra o sub em atividade. Eu estou falando, Até que momento é uma possessão, é o subconsciente em atividade, que as pessoas pensam que é um paranormal. Vai fazer um teste. Eu tenho os vídeos aqui, eu posso mostrar depois aqui para vocês uhum. no privado. Como que eu fico? Eu já fiz esse teste <laughs> para mim mesmo. Meus amigos me filmaram, fiz. <laughs> Deixa eu ver o que, que acontece. Eu quando o meu convai, subconsciente meu... entra em atividade. E aí, depois, meu amigo, sinais. Fábio, você já fala, já sei. Sabe quando o meu subconsciente começa a entrar em atividade? Uh -huh. É quando eu começo a falar muito palavrão e coisas muito negativas. Sabe quando o sub entra em atividade? Quando você começa a pegar o passado negativo e trazer para o presente. Eu fiz essa experiência com um amigo meu, que era membro da igreja, era, tinha sido um filho de santo também. E era um farmacêutico e nada para ele era bom. E quando você quer ver uma palavra, é tudo negativo, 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 Daqui a pouco, é como se fosse uma incorporação. Algo tomou conta dele. Aí antrofiou se os dedos, colocou para trás. Falou, possessão, não era possessão, era o subconsciente. Era o subconsciente. Ele Sim. chamou. E aí é o que eu falo: pode ver pessoas que se matam aqui, é sempre, pegando sempre as coisas ruins lá do passado, igual o depressivo, né? Ajunta tudo. Então, eu faria esse teste. Quer saber o que é a possessão o que não é? É só tomar um alquinho aí e deixar o subconsciente entrar na atividade e saber o que, é que acontece. Na verdade, é final... são alteradoras de consciência. É, né? é. É. Tem coisa que é bom não lembrar. A remédios mesmo. também. Não é bom lembrar, não. Que é. É. Coisas é. não são é. bons, mas você quer entrar em atividade começar é. a lembrar. Remédio. Remédio. É. Os próprios entortes também são até, de coisa. Até até uma até meditações ah. aí. Sim. Bem, meditação, bem falado. falar, tá Estado, né, é. Não é Meditação. E aí você, é isso aqui você, né? É, você coloca o seu subconsciente em atividade. Por isso que eu falei, tem que ser um especialista lá, mas esse, isso aqui eu já fiz já. Tá. O é, Felipe, como é que tem é, mais uma mensagem do Paulo Henrique aí, Diana? Chega a mais aí Chega não, aqui eu tinha afastado pra caralho. Lembrando que a gente tem, tem uma, uma audiência boa aí hoje, na, na noite de hoje, e temos só 179 likes. é de brincadeira. Quem, não dá, com quem cara. não dá like. Já pois sabe. É. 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 Só isso de like, pelo amor de Deus, gente. Que não dá eu... like então vamos tentar ninguém like. isso aí, viu? Tem mais uma mensagem aqui do Paulo Henrique que é membro. Que quem, não aqui tem, na... quem não der like numa... vai fraturar o pé esse ano. Pronto. Cuidado, hein, gente. Seu profeta aqui já viu, hein? <laughs> o não Paulo Henrique... me queira como profeta aqui hoje, não, viu? Me queira como teólogo que é melhor, viu? <laughs> o Paulo Henrique é nosso membro aí. 4,99 as perguntas dele ficam em destaque, R$4,99 fazer... por mês. Eu vou fazer essa propagandinha agora. Faz então, faz que eu vou ler agora. Pra você que quer que seu nome fique em destaque, fica mais fácil de ler as perguntas. Você vai ter acesso a conteúdos exclusivos e tem muita coisa boa vindo por aí, muita coisa programada. Já tem conteúdo exclusivo eu... lá. Você pode se tornar membro do canal ao lado do botão inscreva-se. Você que ainda não se inscreveu, já se inscreva no canal, inscreva-se no canal, do lado do botão inscreva-se, tem o Seja Membro, clica lá no Seja Membro, a partir de R$ 4,99 por mês, você fica com o seu nome aí em destaque, né, sempre em destaque quando você manda sua pergunta, e tem acesso a conteúdos exclusivos, só R$ 4,99 por mês, é mais barato que a... Oxi. Do que o gin que eu tomo. Ah, isso aí, pô. com certeza. Gente, <laughs> gente é eu ia falar que é mais barato que a cerveja, mas dependendo do lugar, é mais barato que a não, cerveja. Não, eu, não mas é, a é. rádio que eu tomo é cara também. É, então, <laughs> então. Aí, ó, o mestre Alex Menezes já virou membro, Bruno. Virou? Aí, ó. Um pra pum, ó. Então é isso. Cara. Na hora. Tá vendo esse aí, esse tá com os pés saudáveis. Esse aí tá esse, aí tá esse tá garantido. Esse aí não quebra o pé esse ano. <laughs> é, e, o Bruno, e quem, que isso é que eu falei é para quem tem Android, para quem tem o um computador em casa, para quem tem iOS. Você tem que entrar ou no Google Chrome, no seu Safari mesmo, e pôr e, no modo computador entrar no YouTube, porque tem um probleminha do YouTube com o com a Apple e aí só, só assim mesmo. E tem também como você que você que não tem cartão de crédito é ser membro pelo PicPay, tá? Eu não sei como faz, eu vou aprender e depois eu conto pra vocês. Mas tem como ser pelo PicPay também aí tá bom é, vamos eu lá Bruno eu posso, tem uma tem pergunta aqui né tem do Paulo Henrique aqui ele que é nosso membro aí que eu vou ler aqui que eu acho é. que eu acho interessante foi lá no começo que ele mandou mais um membro hein? ele falou assim o que acontece quando a pessoa morre segundo a concepção de Deus que o convidado disse que tinha Você acredita em vida Se... após a morte como que é bom, só esquece Deus na história aí O que acontece que a pessoa morreu vai para sepultura o que que acontece <laughs> vamos lá vou explicar isso aqui <laughs> Não existe uma religião sequer que traga alguma comprovação do abstratismo do que acontece pós-morte. Esquece isso. Se você achar que existe uma religião, isso é mentira. Tá? Vamos lá. Biblicamente, para quem acredita na Bíblia, pessoas morreram? Morreram. Voltaram à vida? Voltaram. Qual delas falaram o que existe, o que aconteceu quando elas voltaram à vida? Lázaro não especificou nada. Ficou três dias? Falou nada. Jesus, muito menos, falou de Jesus agora, viu? <laughs> E para piorar ainda, diz lá em Mateus capítulo 27, que quando Jesus morre, rasga-se o, o véu do templo. O que acontece? Os corpos dos santos ressuscitam, apareceram para muitos na cidade, está escrito isso no Evangelho de Mateus, só que ninguém falou absolutamente nada do que eles viram e onde eles estavam antes de ressuscitar. Se eu não tenho essa descrição, o entende? Essa é a questão. Deveria existir, pelo menos, uma relação de que, de fato e verdade, alguém morreu, como os copos dos Santos, como o Lázaro, como os outros demais, mas ninguém relatou a respeito disso. Então, a partir do momento, aí eu tenho que fazer, eu tenho que conjecturar. Aí, quando eu conjecturo, é ruim, por quê? Porque a fé e a crença da pessoa não está em cima de um fundamento, está em cima de um achismo. É por isso que eu não gosto do achismo. Porque tem gente que pensa e acredita e tem fé em cima do que alguém falou. Não, porque falando ele falou que ele foi arrebatado, como tem uma, uma doida aí que falou também, que foi no inferno, viu o cabelo de irmã, viu unha, foi pro céu, viu não sei quem lá. Então, aí acredita num camarada que falou que foi arrebatado do que na própria Bíblia que não tem fundamentação nenhuma a respeito do que acontece depois que a pessoa morre. Exemplo, vamos falar então, mas o livro do Apocalipse diz que as almas dos santos estavam debaixo do altar clamando. Rapaz, então se eu morri, tenho que estar debaixo de um altar clamando por vingança, mediante daquilo que as pessoas fizeram, que eu vou perguntar: que céu que é esse? Que angústia que é essa que eu estou passando? tá lá no livro do Apocalipse. Está preso lá, porra. Tô preso debaixo de um altar? Eu pensei que eu ia ter um regozijo, eu ia ter alguma cortição, ia ter alguma coisa boa, mas não, tá sendo ao contrário. E o livro do Apocalipse é um outro livro problemático a respeito dessas questões de vida pós-morte, do que existe de regalias, de, de luxo e de tantas outras coisas. Isso nós não temos. Exemplo: um outro problema que nós temos, quer ver? Jesus falou para os apóstolos em vida, em vida, eles em vida aqui, ó. Bonitinho. Vós que me seguiste, quando na regeneração o Filho do Homem voltar, vós, meus doze. Julgarão as doze tribos de Israel. Puxa! Os apóstolos já morreram. Aí diz que lá no Apocalipse tem o quê? Vários tronos, 24 tronos. Para os doze apóstolos e para os anciãos. Mas quando é que os apóstolos vão sentar em tronos para julgar as 12 tribos de Israel? O que eles estão fazendo? Pescar que não estão pescando. Tá lá no céu, tinha que estar do lado de Jesus. Porque andaram com ele. Mas nenhum deles estão. Já foi, né? Entende? Então. Eu sei que todo mundo queria saber, professor, então a gente morre e vai para onde? Acontece o quê? Faz o quê? Por quê? Porque é justamente nesse ponto que se coloca o quê? Que você tem que viver uma vida de santidade. Para quê? Para ir para céu. Então você não fuma, você não bebe, você não se prostitui, você não trai, você começa a evitar um monte, não vai para a praia, não coloca bequim, não coloca sunga, nem para praia vai. E se distancia, o quê? loja de sex shop? Pelo amor de Deus, é pecado do diabo. Então você tem que demonizar tudo. Aí onde que entra o medo do ser humano. Porque o ser humano não tem uma garantia, ele fica vendo todo mundo morrer. Todo mundo está morrendo, está morrendo, está morrendo, está morrendo, está morrendo. Covid então nem se fala, um monte de gente morreu. Um monte de gente morre que nunca morreu. Crente, morre antes? não <laughs> crente, morreu, não voltou à vida. Aí você pergunta, aí você vai lá do lado do caixão, ressuscita agora, ressuscita, ressuscita. Depois vai lá e dias no sepultura e manda ressuscitar, para ver se ele volta à vida, para falar que raio que existe. Para você não viver a vida de medo. Infelizmente é isso. Quando você coloca a morte, é o medo. Porque nenhum ser humano quer provar a morte. E digo mais, o que é a morte? Eu falo o que é a morte agora. A morte é um sono profundo sem sonhos. Isso é a morte. Você dorme, você está sonhando. Só que às vezes você não sabe que você está sonhando. E Sim. tem sonhos que você não quer acordar e tem sonhos que você quer acordar. Você não tem a consciência dos seus sonhos. Justo. Não. Às vezes você consegue ter, você sabe que você está sonhando sim, e quer sim, acordar sim, daquele sim, sim. sonho. Existe sim. às vezes. Mas a morte é isso. É um sono profundo sem sonho. Você dormiu, você acordou. Aí você, graças a Deus, acordei. E se você não acorda? Você não teve sonho nenhum. Acabou. Você nem fica sabendo que eu Isso é morte. <laughs> isso é a morte. É um sono profundo sem sonho. Acabou, gente. É isso. <risos> eu eu <risos> falo que. Aí já é uma concepção. É um achismo meu, porque eu, eu tenho achismo também, Fábio. É, Tem que ter, cara. Né? Que eu acho que a igreja e a religião é manipulação mesmo. Até é um conceito do, do, do Marx lá, né? Que é uma manipulação por causa do dinheiro, por causa do capital. Né? Porque os caras falam que existe o céu e o inferno, para os caras falarem, ó. Você não precisa se importar com dinheiro. Me dá seu dinheiro aqui, nós vamos cuidar para você e você fica aí na sua vida humilde e aí, porque você vai para o céu, porque a gente vai usar os privilégios do dinheiro aqui. Eu você vai aqui. fica tranquilão aí que quando você morrer você vai ser feliz. Os apóstolos fizeram isso, um pouquinho diferente. Eu ensinei isso hoje. As pessoas que acreditavam na morte e ressurreição de Jesus, que isso é ser cristão? O que é ser cristão? É você acreditar que de fato e é verdade Jesus morreu e ressuscitou Isso é ser cristão Por isso que hoje eu não sou mais cristão Porque eu provo que Jesus não ressuscitou <laughs> é, não, não é um merecimento disso Então o que acontece Aí os apóstolos, quando as pessoas começaram a acreditar nisso Aí as pessoas Com medo né, De não gozar a vida eterna E acreditar na morte e ressuscitar Se Jesus morreu e então, ressuscitou, então nós morreremos e ressuscitaremos Isso foi o que Paulo ensinou Que as pessoas que morreram Lá atrás, elas iriam ser ressuscitadas. E as pessoas que estivessem vivas, elas não provariam a morte. É onde que eu estou falando. Ou como o cristão, os nosso país, nosso país por ser cristão, Incorporar esse ensino de Paulo, por isso que o crente fala: não, eu não vou morrer, não, irmão, eu vou ser arrebatado. Eu, Jesus vai vir, vai aqui antes de eu provar a morte, meu corpo será transformado em glória e eu vou encontrar Jesus nos céus. Aí começam a vir essas mortes, muitas pessoas morrendo, estamos no século 21, gente. Século 21, já passaram dois milênios. Sim. E vai vir mais um milênio eu vou morrer. Vocês que estão me assistindo, vai todo mundo morrer. Todo mundo vai morrer. Ninguém vai ser arrebatado não e muito menos transformado, senhores. Isso é, isso é o fluxo da vida. Não tem como mudar os aspectos da vida natural, não. Esse é o problema. Tem gente que quer mudar. Tentaram. Como que você consegue a imortalidade? Vamos parar agora para pensar. Você só consegue a imortalidade se eu trocar todos os órgãos, eu seria imortal? Eu acho que não. Hein? Eu não seria mais você? Eu acho que, que, é que você consegue através do legado que você deixa. Vamos lá. Se eu conseguisse pegar o corpo de uma criança ou de um adolescente e transplantar esse meu cérebro com tudo que eu tenho aqui hoje e só renovar os órgãos e os tecidos então, neurológicos, neurológico. E fazendo isso aí. Eu conseguiria, eu conseguiria a imortalidade. É. Mas ah. tenta fazer isso. A neurociência tenta. Você transplanta o coração, transplanta rins, fígado, transplanta ah, sim. e o cérebro. Não. Quem transplanta o cérebro? Se um dia que a caneuciência conseguir transplantar um cérebro, aí você conseguiu a imortalidade. Aí o ateu pode dizer: Deus não existe. Aí ele pode dizer isso. Mas sabe quando isso vai acontecer? Nunca. Isso não tem como. Transplantar os tecidos e tudo que você tem não, hoje. Ai, isso é uma coisa muito maluco. Entende? Cara. Não, mas tentam. Assim, sim, mas tentam. Isso do, eu já pensei, lógico, já pensei. Eu pensei em um transplante de cérebro, cara. Você leva tudo que você tem. É meio que você tirar um HD, do computador e levar para o outro ali, cara. Só que assim não é um HD, porra. Entende? É muito mais complexo que um HD. Ah, então, imperial. por isso que as pessoas hoje elas não querem provar a morte. Ó, oh, um deles foi o Rockefeller. O cara tribi, sei lá, não, não sei é. mais, lembra da história. Tentou! Você transporta o coração, rins, fins, tanto que tem um mercado negro disso. Sim. Quem tem muito dinheiro Com quer sim. sobreviver. Só que não tem como transportar o cérebro. Ele vai envelhecer ele. Ele cansa também, tá Ele cansa. Agora, se você conseguisse, sim, mas não consegue, por mais dinheiro que você tenha. Então por quê? Porque o ser humano não quer ver a morte. Ele quer gozar essa vida que é prazer. É prazeroso. É. Você viver aqui é prazeroso. E as crianças que não tiveram prazer de nascer, nem nascer nasceram, morreram com um, dois anos, três anos. Que prazer que elas tiveram? Por isso que tem coisas que eu não, não, não consigo colocar em xeque. você perguntar para mim, Professor, O Você acredita vai, em reencarnação? É foda. Que possa existir, sabe? Porque é tão indigno é, de você é, ver é. uma criança que com três, quatro anos não aproveitou nada da vida. Uma, sabe, uma, uma doença degenerativa, um acidente de. Eu, eu, eu me tornei ateu eu, na, em 2000 lá, lá vai por causa de uma, dessa porra. Aí. Nessa questão. Aí, é por isso que eu não questiono onde está Deus, porque Deus não, Deus não permitiu. Não cabe a mim a isso, a julgar. Mas eu, eu começo, eu penso nisso. Não, não, só, igual eu falei, eu não sou ateu. Eu penso, pô, mas que se a vida é prazerosa, por que então aquela criança não teve o prazer de, de viver hum. isso? Não, eu também não sou mais até. Mesmo. Quando eu me tornei até, eu tinha uns 17 anos, eu por causa de uma fita dessa. Eu não sei se você lembra, uma menina que tinha 3 anos, foi a primeira vez que ela foi pra praia e ela filmaram ela minu, minutos antes do acidente com um jet ski atropelou ela. Foi em Bertioga, se não me eu que lembro. Lembro, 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 lembro. Pô, eu fiquei tão indignado Nossa. com aquela fita. Tinha, minha filha era pequena na época, uma das milhares, né? Aí ela. E, porra, e eu falei, caralho... Que que, que, que que culpa no cartório tem essa criança pra ter passado por isso? Que Deus que deixa acontecer isso com uma criança dessa? e tipo porque, meu Principalmente por causa do vídeo, vai um, minutos antes ali dela toda alegre pulando na areia. E meu, depois um jet ski arrebentou com a menina, sabe? E meu, aquilo ali me indignou. E meu, vou te falar, ele me segurou mais, de, mais uns 10 anos ali em cima do ateísmo. Ó, isso aí. Vou te usar um não, não foi isso, lógico. Né? Depois eu, fui... eu questões, Felipe, vou é. te usar um versículo bíblico aqui que eu fico indignado. Pra quem acredita na Bíblia, viu? Certa-feita. Os discípulos chegaram para Jesus e perguntaram assim: Mestre, quem pecou para que esse nascesse assim? Cego. Cego de nascença. Uhum. Porque existe algum conceito de algumas pessoas, que algumas pessoas nascem cegas, com problemas, sendo de Midal e tantas outras coisas, por questão daquilo que os pais fizeram como pecado. Uhum. Infelizmente, não, gente. Isso aí esquece isso, tá? Vou usar o versículo bíblico agora. Mestre, quem pecou para que esse nascesse assim? O pai é ou mais Jesus? Nem o pai. E nem mãe, e ninguém pegou Mas esse nasceu assim Para que nele se manifestasse A glória de Deus Aí é onde que eu pego agora, aí. Por qual razão então, Deus ou Jesus Ambos que sejam Permitiu que apenas Acontecesse apenas com aquela pessoa Ou seja, será que não existiu mais Ninguém que eram cegos naquele período? Tetraplégicos ou tantos ah, outros porrada, problemas gente. Porque apenas só com ele Eu não sou ateu mas às vezes eu me deparo com textos situações, bíblicos, aí, né? situações que eu falo, por que os demais não? Por que os demais não pode ter o recurso que aquele tem? Era meio que era selecionado, vamos dizer assim? Entende? Pô, então é a acepção de pessoas. Uhum. Porque a partir do momento que eu estou selecionando, eu estou desfazendo do outro ali que tem o mesmo problema. Então por isso que existem algumas questões biblicamente textualmente, que eu falo para você, não, isso aqui, eu não tenho como ter aquele texto como verdadeiro. Por quê? Porque ele cai de uma forma que tira toda a toda a conjuntura e contextualidade geral da Bíblia. É difícil de entender isso. É, tem, tem algumas religiões até que falam que a pessoa ela vem com quando ela vem com síndrome de Down, ou cega, ou com condescência, espiritismo. que falam porque por conta de vidas passadas. É, algum, algum, algum... como se fosse meio que o karma, mas não sacaria Você, tá você é. acredita aí, oh, é, então é, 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 é abstratismo, é, né? É difícil. Exemplo eu tenho que colocar, então, que eu aqui, hoje, eu estou numa, num processo de encarnação lá atrás. Uhum. E que eu venho me aperfeiçoando e melhorando, assim, sim. né? Se for colocar, seria dessa forma. Então, eu só continuo pobre. Então, eu tenho que morrer, <laughs> reencarnar e vir bilionário é aí. vai com essa consciência aí, sim. Aí eu vou aceitar. É, eu vou... acho que o, o ser humano se coloca como um ser muito especial. E pode ser que no universo a gente não seja um ser mais especial, a, né? verdade que a grande possibilidade <laughs> é que a gente não seja mesmo. E, e a, a gente sabe que coisas aparecem e desaparecem o tempo todo agora é né? eu já vou quem já não é, teve né? Pô, acho, que, acho que é, é, elas não aparecem é e desaparecem não explico. O todo, né é, não ah, explico. a, a, a gente a gente vê todo dia aí é, um imóvel sendo construído outro sendo demolido se você sai de férias no seu trabalho e fica 15 dias sem ir lá, As coisas mudam, quando você voltar, você vai, vai perceber que vão ter um monte de coisas diferentes. E provavelmente alguém é não tem lugar na vida. <risos> <risos> Hoje em dia. Não, é verdade, sim. vão ter um monte de coisas diferentes. Né? Quando, eu fui, quando eu fui viajar agora, eu fiquei uma semana fora, seis dias fora. Quando eu voltei para trabalhar na oficina, eu estava eu observando a rua, tinha buraco diferente na rua tinha a ah, construção cara. tava diferente não é, é sério tinha portão, cara portão. Os o não continua. é verdade porque as coisas vão acontecendo diferentes né São as mentes passadas e é tudo vai acontecer para do jeito fala, que é. É. e é. a gente a gente é a mesma coisa a gente é só um objeto que desaparece Sim. também não tem ninguém nesse mundo aqui que vai morrer o mundo vai parar de fato para essa pessoa quem é está que questionando o que aconteceu em 1800 ninguém não quem assim, que está questionando não. a história do bip acabou acabou do seu lado, Tchau. O Pelé, Cadê o esqueci o Belo? O Manoel foi o maior, o maior jogador Acabou. de futebol Acabou. da história. Vai fazer um mês. O mesmo vai acontecer com a é gente. Viram outras, outras, Ninguém outras, mais outras mais mais outros, mais e outras, e outras, e outras, e o mundo vai indo vai indo, indo, vai indo, vai indo, e assim vai. Ah, sim, jogador. E digo mais: nós achamos que tudo hoje é evoluído? Não. A evolução sempre existiu desde lá de trás. Tem, tem coisas que tem que estar tá, tá além da nossa compreensão oh, Sim eu acho. Oh, Fábio, sim. tem uma pergunta aqui do nosso Agora novo membro do canal, mestre Alex Menezes tem ele então, então manda Ele mandou aqui, ó, professor Oswaldo Luiz Ribeiro Do canal A Tenda do Necromante a, nota aí Bruno nesse canal aí. A Tenda do Necromante fala sobre As duas narrativas do dilúvio E também da diferença entre Elohim O Elohim E a Vé o que o senhor poderia nos falar sobre isso? Então, mas eu teria que, ele teria que me especificar a fala do, do, do professor Oswaldo a respeito disso. Né? O oh, mestre. São coisas diferentes? São, são coisas diferentes. Mas, você vou ter que falar. O Dilúvio é local ou universal? São duas vertentes. Agora, do que ele defendeu? Aí eu teria que saber a então, posição lá, do professor Então, vamos lá. Vamos falar Oswaldo, um né? sobre essa história do Dilúvio, que sempre, sempre achei também muito, muito fantasiosa. É lógico. Dilúvio é. é uma lenda. É uma lenda. Vamos lá. Por que é uma lenda? É simples de resolver isso. Vamos colocar, então, que o Dilúvio ele não foi local. O Dilúvio foi universal. Eu pergunto: Todos os animais universalmente estavam dentro da arca? Os animais polo sul estavam na arca? Polo norte estavam na arca? A arca percorreu o mundo todo antes de antes de existir o dilúvio? Não. Se não, então não é universal. Por quê? Se eu tenho todas as espécies que existem hoje, vieram da onde? Da arca de Noé não pode ser coube todos os animais na arca? Não! Caralho, porra, não tem é. como isso, é, é impossível isso! Não então é. não tem um dilúvio universal. Tá? Por quê? Porque eu teria que ter as espécies protegidas dentro da arca, porque segundo a Bíblia, que toda a alma na face da terra que existia pereceu. Interessante que os peixes não sei como sobreviveram, né? Mas tudo bem. Mas vamos pegar os animais, né? Se afogaram. Aí ah, tem o então, problema. A cadeia alimentar modificou, foi? Porque existem animais carnívoros e herbívoros. Como pode então os animais carnívoros e herbívoros conviverem no mesmo espaço? Impossível isso. Ah, só se Deus chegou e falou, calminha. Ah, eu tenho uhum. que esperar o texto aí, Deus colocou, <laughs> tudo pra dormir. Aí tem é, aqueles animais é, noturnos, que... tem os animais diurnos. Agora imagina o tanto de. Com todo respeito, bosta, fezes. Hã? Noé, acho que o travesseiro de Noé era um estrume, não né? era possível. Porque os animais, 24 horas de rotatividade de animais. Como que não é possível? Conseguiu... Como que Noé descansou? De que forma. E como que alimentou tantos animais daquele jeito? Alguém pode assim, sem morrer nenhum animal, aí sai as espécies tudo bonitinhas da arca, aí povoa a face toda da terra, que existe bilhões de espécies. Não dá pra saber, né, gente? Então, não é o um dilúvio Lógico, o dilúvio nunca existiu. Isso é uma lenda, um conto folclórico. Isso vem de Xustro, tá? É uma lenda mitológica de um conto acadiano que vai falar de Xustro. Vai falar a respeito de um dilúvio A mesma história de Noé, tá? A respeito de Elohim do tetagrama. São nomenclaturas que surgiram. Elohim vem de Eloá, em hebraico. Tetagrama Iavé? vem de Iavé, que na verdade a pronúncia correta seria Yarva. Yarva. É a pronúncia correta com dois As em hebraico. Em hebraico. É, eu tenho um rei Yah, Yar. Yar. Que a primeira pronúncia atribuída ao tetagrama é a abreviação dele, que é Yar. Exemplo, Hallelujah. Louvai a Yar. Louvai o Senhor. tá? Então você tem Elohim, que vem de Eloá, que vem de El é, o Deus é o do panteão cananeu, que ele vem de il e vem de ilu. Il, ilu. Acadiano, um o Que significa força, poder. Da onde vem Elohim, né? Que é força, poderoso, etc. E tal E o tetragrama vem de o um verbo, R-R, er r er que eu sou que sou em hebraico, lá de Êxodo. Então, do que do, vem com a construção do Aleph, que é o tempo verbal do tempo imperfeito, você coloca Yud. Por isso você tem Yud, re, vav, re que é a construção gramatical para o tetagrama, que isso eu explico, que eu tenho visto especificamente só sobre o tetragrama. Tá, eu tenho um livro sobre isso, Manual de Exagé, tem tenho também. Que aí eu explico sobre essa questão do Tetagrama e Elohim. São questões diferenciadas? São. São que ambos construções, criações do Panteão Cananeu. Entendi. Interessante. É, agradecer aqui, Bruno, o Edgar Monteiro. Edgar Monteiro? Você vai se tornou membro do canal também. Outro membro? É, para se tornar membro do canal, ao lado do botão inscreva-se. É, seja membro, tá lá, você se torna membro do canal, tem acesso a conteúdos exclusivos. E vai ter muito mais ainda aí esse ano, tá? A gente já começar a gravar, a gente tem muita novidade vindo por aí. Só tô esperando concretizar mesmo algumas coisas aí, mas vai ter muita novidade para vocês. E vocês oh. têm acesso a isso a partir de 4,99 por mês, apenas ao lado aí do botão inscreva-se, seja membro do canal, ajude o projeto aqui, tá bom, gente? Fala, e o Medinas Barra aí mandou um abraço especial para ele aí, que ele deu um presente de assinatura Eu nunca aí tinha do canal. E em 291%. Pro programas. Edu Cotrim, mano. Ah, ele deu pro Edu Cotrim? Ah, não, não vi que. Da, da, Eu acho que ele deu aí no ar aí, o Edu Cotrim pegou, não sei como que ele conseguiu pegar. Eu abraçou. abraçou. Então, abraçou. é membro do nosso canal aí. Um abração também especial pro Scanner que teve com a gente aqui agora. Eu não vou lembrar qual foi o programa. O programa ge, ge, é... Mas o número do programa, tá tô falando. Ah, não lembro o número. Foi ele, mas outros do. Eu esqueci o nome dos outros dois também. Eu lembro o Scanner ficava... O Antônio Miranda e. O Antônio Miranda que era o remoto e, e é... o outro rapaz tava aqui. Esqueci, aí eu esqueci o nome. Mas a gente vai achar que eu já vou falar, já pra não ficar assim. O Scanner mandou um superchat e falou: tô muito nervoso com essa live. <laughs> Sabino, quando eu daí, cuidar com as cat cataca a tracas do térreo. Estão dando choque, brincadeira, abraços. E o Júnior Irana falou: o livro fala de Jesus da Índia, Jesus na Índia é o de após Jesus os 14, até os 30. É de Jesus da Cachimira o livro que ele tá falando. Ah, tá, entendeu. É, Augusto César Fortunato Ramos mandou um superchat aqui falou: Fábio Sabino, o grande representante do teísmo do Brasil, o verdadeiro professor da Bíblia. Oh, e o pessoal, o pessoal tava chamando ele de meu. Meu ateu favorito, ele não é ateu, gente. Ele já falou aqui no começo da live. <laughs> Antônio Miranda, teologia reversa daqui tá e falou o seguinte: a Bíblia é inerrante e a é a palavra vinda de Deus? É a palavra vinda de Deus? Não. A Bíblia não é inerrante. Ela contém vários erros. Não é a palavra de Deus também. Respeito quem assim acredita, é um pentecostal, como digo, vindo de lá, que coloca que a Bíblia né, é a palavra de Deus. Primeiro, que Deus nunca escreveu nada. Agora eu vou parar para pensar. Por que Jesus nunca escreveu nada também? Uhum. Deveríamos ter um registro vindo do próprio Jesus. Oh, Se tivéssemos, não existiria discussão alguma para aqueles que o têm como divino. Como Deus, uma divindade, que seja. Mudaria muita coisa, mas nós, infelizmente, não temos. Podia ter o Diário do Messias, né? Seria bom? O Diário do não é? Messias. Já que nós temos aí, nós temos um outro probleminha. Quer ver outro problema agora? Preste atenção. Você lá no Planalto? porra. <laughs> nós Bolsonaro, temos ó, ó outro problema nós temos nós temos Paulo Paulo só tem um problema aí Paulo deveria ser o um homem que mais Paulo é o personagem Bíblico que mais escreveu é o que mais nós temos na, no Novo Testamento são cartas dele porém Paulo desconhece a história de Jesus mas Paulo não estudou em Jerusalém Paulo não foi contemporâneo de Jesus Paulo não estudou aos pés de Gamaliel que Gamaliel ensinava lá se por que Gamaliel também não conheceu Jesus se Jesus vivia no templo, na sinagoga, ensinando, por qual razão Gamaliel não conheceu nada a respeito de Jesus? Por que Paulo também não conheceu nada a respeito da história de Jesus? Então, entendendo? Isso aqui eu faço para os meus alunos pensarem, é isso que eu gosto. Fazer vocês pensar até que ponto, então, tudo que eu tenho registrado na Bíblia é a verdade. Aí, onde que eu para pessoas, calma, quando vocês falarem que a Bíblia é a palavra de Deus, tomar cuidado. Porque, então, vou fazer uso dela e provar que não é sempre assim e não é dessa forma. Porque nós não temos, Paulo, conhecimento nenhum a respeito de Jesus, e muito menos Gamaliel. Certa feita, os apóstolos bateram de frente com Gamaliel. Paulo estava né, ali, Paulo dizendo, diante lá do, dos grandes, oh, mas isso deu os pés de Gamaliel. Ai, ei, Paulo, por pouco não me persuade a ser cristão. Mas quem é esse que você está falando que morreu e citou? Como eles não sabiam disso? Como Pilatos não sabia nada disso? Ai, ah, digo mais: vamos lá? Vamos lá um pouquinho dos livros apócrifos agora? Existem livros na Bíblia que nós achamos que são verdadeiros. Vou dar um exemplo aqui, Evangelho de Mateus. Evangelho de Mateus e outros evangelistas falarão a respeito do batismo de João Batista. Só que nenhum desses evangelhos fala que no ato do batismo de Jesus acendeu-se um fogo no Jordão. Nenhum deles fala. Só que um pai da igreja, ou não, dois pais das igrejas, um deles sendo Justino Mártire, início do segundo século, vai dizer que no ato do batismo acendeu-se um fogo no Jordão. Se você pegar a sua Bíblia hoje, você não verá isso escrito. Peraí, então da onde aquele pai da igreja tirou? Nós estamos no século XXI, o pai da igreja estava lá, ó, primeiro século, 110 depois de Cristo. Da onde ele obteve aquela informação? Logo então ele tem informações de conteúdo que hoje nós não temos. Então, até que ponto eu posso dar veracidade naquilo que eu chamo de palavra de Deus, quando eu não sei qual é a palavra de Deus? <laughs> Porque quando você chega a estudar a Patrística, uma das disciplinas, o conhecimento que eles tinham de Novo Testamento e Antigo Testamento não é idêntico ao que nós temos hoje. E lembrando que você tem hoje em mãos, vem em cima de uma regra de canonização, feita em 363 no Concílio de Laodiceia. E quem vai trabalhar um pouquinho sobre esse cano chama-se um pai de igreja chamado Eusébio de Cesareia, por ordem de Constantino. Então, tem que tomar cuidado e achar que tudo que eu tenho hoje em mãos é a palavra de Deus, quando na verdade não é, viu? Tem que tomar cuidado com isso. Obrigado. Ô, Bruno. O ô, ô Fabio. É, você citou o Pilatos aí, eu me lembrei de uma coisa que foi do, do Judas, né? Se Jesus. Se Jesus. É, se Jesus ele, ele sabia que Judas iria traí-lo ali. Então, a gente podia chamar de traição? Ou então. Se, se ele sabia que, que, que essa fraqueza de Judas não seria ali. É, ele não poderia ter, ter Agiu, né? avisado ali. Que, ou então escolhido alguém mais ah, preparado para o negócio. Se ele tivesse vindo assim, ele desse uma na boca dele. Ou Toma. então foi um acordo com Judas. Vamos ele lá. necessitava de Judas, é. Rafael. Nós temos um personagem <laughs> da Bíblia que condena Judas, viu? Nós temos um apóstolo que é inimigo de Judas, é João. Mas ele já tinha meio que um chapuzinho antes? Se você, você, você ler a Bíblia assim. É é, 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 ah, É, já tinha sumis. BBB. Já, já tinha BBB. Quer ver? Big Bíblia Brasil. Quer ver? Pega nos evangelhos, quando Jesus é ungido em seus pés pelo cabelo da mulher, você vai ver, se é um relato de Mateus, Marcos e Lucas vão dizer assim. E todos questionavam a atitude da mulher. Nossa, por que não pegou esse azeite e vendeu? Be, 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 babá. Quando contigo no Evangelho de João. E Judas <laughs> dizendo. Sabe por quê? Porque Judas era ladrão. O único que chama Judas de ladrão é só o evangelista João, dentro do Evangelho de João. É o único. Mateus, o Evangelho de Mateus não chama Judas de ladrão. Marcos nem Lucas. Só o Evangelho de João que chama Judas de ladrão. Então é um evangelho negativo. Você encontra vários defeitos ali. É, Para mim é o pior evangelho que existe na Bíblia. É o evangelho de João. É o pior que existe, porque o escritor ele deixa ele deixa de forma clara o impulso negativo que ele tem com alguns apóstolos. Ah, então não é o pior cara, é Mas... É que na verdade gente, ele não boa. poderia ser o próprio apóstolo. É, a revista caras, cara. É, ali não era é o um verdadeiro apóstolo. Na verdade como que eu sou apóstolo? Veja bem, assim ó, alguém chama meu amigo de ladrão na minha cara. O Jesus está do lado? E Jesus fica quieto? Ah, Jesus não, não. deve ter Jesus deve... Camarada vai lá de fama, acusa. E Judas também fica quieto. Se alguém me chamasse ladrão, o que, é que você faria? Eu não, não sei puto. que eu não conheço você direito, porra. Não, não, não. Se alguém você me chamasse não, você, de você de ladrão, o que, é que você faria? Eu ia defender você, porra, eu não ia ladrão, Porra nenhuma, caralho. Se você, você não fosse, né? Entende? Você a processar o cara, tá me te falando, me caluniando. Aí, porque Judas tinha a bolsinha e carregava as 30 moedas. E na cabeça do escritor do evangelho de João, Judas era ladrão. E tem acho que umas quatro questões referentes a Judas, sempre no ponto negativo. Sempre no ponto negativo. Nunca é, nunca é a favor. A respeito da morte de Judas, cai uma contradição muito grande diante do evangelho de Mateus e de Lucas. Por quê? Em Atos, desculpa. Mateus e Atos. Porque em Mateus, Jesus vai dizer que os doze julgariam as 12 tribos de Israel. Vamos colocar então que Judas se matou. Se Judas se matou, minha pergunta. Jesus não sabia do futuro dele? Sabia. Então, por que Jesus, sabendo que Judas iria se matar, iria perder a vida e a salvação, como muitos ensinam por aí? Por que então Jesus prometeu que iria julgar as 12 tribos de Israel? Você sabia que ele ia se matar? É, ele ia bater, né? Isso não dá nada. É contradição. Uhum. Se contradiz, não tem como. Mateus coloca que ele foi se enforcar, não que ele se enforcou. Atos dos apóstolos vai dizer que precipitando-se abaixo, romper as suas entranhas. Como se tivesse, ah, aí vai ensinar, né? Vai enfeitar o pavão, que ele amarrou a corda, a corda quebrou aí rompeu seus entranhas. Aí tem um homem, um pai dele chamado Papias, início do segundo século, que vai trabalhar com as suas logias, ensinos, e é um o único que vai falar a respeito da morte de Judas, que na verdade Judas não se matou e nem se precipitou. Precipitaram Judas, ou seja, mataram Judas, é diferente. Aí tem um livro apócrifo de Judas, que Jesus vai falar, então, Judas, mas você tinha que me entregar. Pois se você não me entregasse, como que eu iria cumprir todas as minhas profecias? É como se um Judas fosse um bode expiatório para poder proteger o ministério de Jesus. E era um cara de mais confiança, porque é o cara que era o tesoureiro dele. E se for ver todos, todos negaram Jesus. Todos, sem exceção, todos negaram Jesus. As pessoas, não, Tomé que negou Ah, você não colocaram o dedo Mas ninguém acreditou, quando Jesus aparece lá ressurreto Dentro da casa lá, ninguém acreditou em Jesus Que ele estava lá, ressurreto <laughs> Então fica complicado Algumas questões Ô Fábio, vamos, vamos abrir vamos uma são... lacunazinha aqui rapidinho Pra vamos gente lá. falar sobre esses livros seus aqui Esses livros seus aqui, ó. ó Tem aqui o... Tetragrama, manual, Manual de Exegese Do Antigo Testamento Isso, uma crítica que é o 28 Aí tem o tetra... Tetra... O, tetragrama. o tetragrama. Aí tem como surgiu o Novo Testamento, que as pessoas desconhecem, que eu estou explicando um pouquinho agora. E o Inferno Existe? O Inferno realmente Existe? Iiii, são esses quatro livros aí. Como é que faz o pessoal entrar em contato com você ou com a editora? Não sei, conseguir adquirir esses livros ô, Olha, ô gente, eu fazendo um valor promocional, que é até agora dia 30, que é o pré-lançamento, mas quem quiser eu dou uma esticadinha ainda, Eles serão não tá lançados. Não todos foi... impressos, pré-lançamento. Não, tá não, esses dois esgotaram, os dois primeiros. É, é o que... Tetragão e Manoel, se esgotaram. Os novos são como surge o Novo Testamento, o Inferno realmente existe. São todos agora para fevereiro. então sendo encaminhados para fevereiro, estou fazendo pré-venda. A pessoa pode entrar em contato comigo, pelo meu canal, ou dá lá meu celular, tem tudo lá, para o Fábio Sabino. Você quer passar o telefone aqui? Pode agora, ser, DDD11. Galera, tá aqui, anota, 11, anota em casa, eu vou dar um tempo para para é igual a Palmirinha fazer. Vou colocar aqui, ó. Vai colocar aí? No um chat, Só pode colocar aí. Coloca aí o Guinha. É... 11. 119-9693-7519 9, 9, 9, 7519, então 9699-9693-7519 Você entra em contato pelo WhatsApp do Fábio Sabino E consegue adquirir esses livros aí Como Surgiu o Novo Testamento, O Inferno Realmente Existe Manual de Exegese Exegese, Exegese. Do Antigo Testamento. E o Tetagrama. E o Tetagrama criação, criação de, de homens, homens ou divindades. Até hum. dia 30 de janeiro, então, 250 você leva os 4? É isso? Isso, leva os 4 por 250. Até dia Boa, 30 hein? de janeiro. É isso. Boa, legal. Pra quem tá curtindo aí, ó, já fica a dica, então o telefone tá na tela. Tá na tela, Latino? Tá na tela. O Latino um cacete. Você não falou que eu sou. O você não falou que eu sou o quinto. E você que é o José que te controla pelo Raul aí. Entendeu? mano? Caralho! Do rap. Do rap, acho. Do rap. É. Caralho, eu sou o. Yuri, Yuri Bitcoin. Yuri Bitcoin. Um abraço bem, pra ele. Tem que, tem que... É um ir. prazer você me chamar Yuri de Yuri. vai estar no 100k? Não sei. Pode ser que esteja, né, mano? Sei lá, não tem... responde mais nós? É? Até que aqui ele mudou de número, cara. Não mudou de número, tá? Ah, Tentar explicar. Por isso que ele não responde. Não mudou de número. <laughs> Por isso que ele não responde. Ô, Fê. Fala. Calma aí, que tem mais coisa aqui, pô. Tem mais coisa aqui. Eu tirei print aqui, tá maluco? Tem bastante coisa aqui, na verdade. O eu Augusto tô... César Fortunato Ramos, Fábio Sabino, o grande representante do teísmo do Brasil. O verdadeiro professor da Bíblia, tá? É, o Antônio Miranda falou: a Bíblia é ine, inerrante e a palavra de Deus. E a Ele palavra de Deus? Você eu já de falei, você passei. É, já passou já, então. Tem uma do Rafael Gonçalves aqui, boa, Bruno. Rafael Gonçalves, boa noite. Pergunta o professor sobre o contexto de Lúcifer, que na teoria fala de Satanás, mas na prática tem outro contexto. Vamos lá? Vamos falar do. do Cramunhão. Vamos falar do. Vamos falar do capelão do Cramunhão? De criança. Vamos lá primeiro para a questão do nome? Na verdade, quem cometeu um erro? Foi Sofronio Eusebio conhecido mais como São Jerônimo, e uma passagem em Isaías 14, 12: Como caixa do céu, ó estrela da manhã, filha da alva, tu que debilitavas as nações, e tu dizias no teu coração: Subirei acima das mais altas nuvens e serei, serei semelhante ao Altíssimo. Quando ele coloca a expressão estrela da manhã, se se disse caelo, rockber em hebraica, a expressão, ele colocou a palavra Lúcifer. Se se disse Caelo Lúcifer em latim E não colocou com letra maiúscula Só que personagens posteriormente Ao ler a passagem de Isaías 14 Deduziram e começaram a fazer uma interpretação Da queda de um ser angelical E ao passar disso que o nome Lúcifer Está em Isaías 14, 12 em latim Tornou-se o um nome oficial do diabo E o mais interessante É como se manifesta no terreiro Ou dentro da igreja Qual é o seu nome? Lúcifer Peraí. Mas se é nome de um ser angelical, angelical, tem coisa errada. Por quê? Todos os nomes de seres angelicais são em hebraico: Samael, Gabriel, Rafael, Uriel, até nos apócrifos. Por causa do dizem que o El, El é o de Deus. De que Deus na verdade é da... o vem do Deus do Panteão Cananeu que criou o Deus da Bíblia, tá? Então, todos os seres angelicais seriam Elohim de El, seriam deuses de El. Que Eita. não tem nada a ver com o Deus da Bíblia. Aí já é outro Deus. E quem é que Jesus clama na cruz quando ele vai morrer? Quando ele diz Deus meu, Deus meu, por que me desamparaste? Sabe quem Jesus clama na cruz? Hum. O Deus é Tá Está lá em Aramaico. É o Deus também. Porque o Deus é ele sempre se perdurou dentro de toda a cultura israelita. Quando o pessoal acha que o povo judeu deixou de, so... deixou de ser politeísta, não foi a totalidade. Foram grupos, arredores, localidades, locais. O politeísmo continua por vários tempos ainda. Então, Lúcio, ele torna-se dentro dessa passagem. Só que aí vem de Ezequiel 28 também. Ah, ele era querubim ungido para proteger as nações. Aí vai dizer que ele era regente do couro. Ah, tu eras o selo da medida. Aí vai pegar a palavra selo e as pessoas ah, tá vendo isso aí? Negócios, questões musicais. Não. A interpretação não tem nada a ver. Possa ser que existe o mal? Possa. Agora, quem criou o mal? Ele próprio? Essas perguntas vocês vão fazer uma hora. Uhum. Se for quem criou o mal, foi o próprio Deus quem criou o é Seria o criador de tudo. Né? Seria então, ser. um Satanás aí, funcionário de Deus? Seria, porque veja bem. É, e é. Deus não falou isso pra, pra ele, lá pra Jó? Vem aqui, ei, vem cá, vem cá, vem cá. Tá vendo isso aqui? Esse homem aqui? Tô. Esse aqui é Jó, viu? Homem reto, temente a Deus, e desia-se do mal. A ele. Vai. mas também o senhor não recolhe de tantas as bênçãos, tantas as coisas. Porque ele é assim pro senhor. Vai lá então, vai lá. Vai lá e toque nele. Vai lá. Ah, seu se filho vai aproximar de ti na tua face. Ele não, vai lá, toca lá e verás. Aí Deus, vai lá então, vai lá, Satanás, vai. Ou seja, você tem vários contos mitológicos. Não, porque uma. Quem foi que falou isso aqui uma vez? Do quê? Foi o Rodrigão? Do não quê, pô? Lembra? Sobre essa, essa passagem. De Jó? É, aí eu falei, porra, ah, então virou, porra. Deus foi manipulado pelo, pelo demônio? Ah, é foi ele realmente foi mesmo. Sim. Aí, não, não, não foi bem isso. Eu falei, não, porra, peraí. Lógico é. que é, passou. demônio né? O demônio virou pra, pra Deus e falou: ó. É, é lógico que ele é bonzinho. Você dá tudo pra ele. Ele falou, ah, se eu tirar tudo, ele vai continuar sendo bonzinho. Aí eu duvido. Então é, vale. é Aí ele fala, barra, matei teu filho, matei tua família, é. se fudeu você agora já. Aí o diabo tá lá, Caralho. Porque essa, essa narrativa caiu, caiu, pô. era comum das narrativas mitológicas cananeias essa briga entre os deuses, entre as forças maiores e as forças menores. Então isso sempre existiu dentro das, dos conceitos mitológicos. E essa é uma passagem mitológica. Por quê? Quem é que esteve lá para ver essa reunião lá no céu? Quem? Pra estar isso na Bíblia? Quem? É. Quem tava lá? Aí, porra. Quem, escreveu? É. Como que escreveu? Ah, revelação. Esquece a revelação. É, não existe. No revelação. caso assim, eu, eu falei, isso. Você foi por revelação. Esquece isso. Aí quem fala de revelação é notícia aí. É só chá, É igual viu? Paulo. Paulo chegou assim e falou assim, ó. Olha só a mentira de Paulo. A mentira de Paulo. Misericórdia, você não vai falar da mentira de Paulo. Paulo nunca mentiu, era homem de Deus. Vamos lá. Paulo falou assim: ó. O evangelho qual eu prego, qual eu ensino, não aprendi de homem algum, a não ser por revelação de Jesus Cristo." Pois bem. Da onde Paulo tirou detalhes da ceia, da última ceia de Jesus, se Paulo lá não estava. É, pô. Que Porque eu recebi do Senhor que também vos entreguei. Que o Senhor Jesus, na noite que foi traído por Judas, tomou o pão e tendo dado graça, partiu disso. Tomai e comei, meu corpo, partido por vós. Da onde Paulo tirou a, a expressão bonitinha, e ainda mais, fazeis em memória de mim, de Lucas. O único evangelho que traz a ceia como fazeis isso em memória de mim é só o evangelho de Lucas. E diz que Lucas andou com quem? Com Paulo. Agora, a Paulo, vem dizer que o Evangelho não aprendeu de homem algum. Ai, não dá, né, gente? Aí é muita mentira, descabida, né? <laughs> Tem, continua tendo muita pergunta aí, Bruno. Muita, muita gente querendo se manifestar de uma maneira em relação a palavras, Sim, obviamente. né com ninguém, certeza. Ninguém ainda baixou aí o cramunhão, como a gente tava dizendo. Tem o Júlio Brusque também, que mandou uma... Ô, Júlio Brusque! Aí, manda manda Júlio Brusque é meu amigo, é dos top das galáxias. É Mike, é top, é meu parceiro, frequenta a casa dele. Nós temos um grupo chamado Tops da Galáxia. Nós somos em quatro. Eu, Júlio Brusque, Kit tadash e Gilvan Morim. Nós somos os quatro homens, aí nós tocamos o terror. Viu, Gilvan? Daqui a pouco eu tô na sua adega, viu, Júlio? Ou faz o um churrasquinho que eu vou pra aí e já abre aquela siroque pra mim maravilhosa, viu? O... Tá o, o Thiago tá aqui, ó. Não sei se você consegue... Né? Vamos lá. Professor, explique sobre o texto sobre a premonição de Paulo. Thiago SK. Qual o texto? É, qual, mas tem algum texto específico sobre a premonição? Foi lá em cima, então. O João Paulo Faça tá conosco assunto. aqui também? Para, para, para. Não, não, não. Premonição não, não, não. Não é premonição. Porque Paulo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Eu acho que eu... Talvez eu seja que tenha dizer. Porque assim. Paulo, primeiro, não acreditava piamente que ele morreria. Paulo. Não acreditava. Ele acreditava que ele seria transformado. Que ele iria para o céu. Por isso... Por isso que ele ensinou as igrejas a isso. Ele acreditava que Jesus viria rapidamente. Só que chega um momento que ele já tá vendo que não. Vou me fuder. <laughs> é, é bem isso mesmo. Aí é onde que ele vai chegar para Timóteo? Ó, Timóteo, é. Ó, fui livre da Boca azul dos Leões agora há pouco, hein? E aí ele, ele. Quase que ele foi pro Coliseu realmente, seria destruído pela Boca dos Leões. E ele vê que não tem mais escapatória. Onde que ele fala? Combati um bom combate, completei a carreira e guardei a fé. Já a do está me reservada. Já pensando nas, Já sabia nas que nas não... frases do Facebook. É... O único mal de Paulo, sabe qual foi? Que ele não voltou para corrigir a merda que ele tinha feito lá atrás, viu? Para a igreja de Corinto e Tessalônica, falando sobre arrebatamento de Jesus, tá? Que eles ouviram abrir pescar de olhos, nós seremos transformados. Isso se ele não foi corrigir, não. Deixou, tá até hoje aí. E os pregadores pregando isso aí, irmão. Me desculpe, viu? Mas ó. Arrebatamento esquece, viu? Tá? Isso aí, isso aí não existe, não, viu? Tinha alguma coisa. Tinha uma parte muito, uma coisa muito interessante aqui, eu acabei perdendo muita gente. Aqui, ó. O Lázaro, não, é o Edgar Monteiro, que virou membro do canal, Lázaro, filha de Jairo e outros que ele supostamente ressuscitou, Jesus. Hum. Não estaria em um estado de letargia, morte aparente, hoje conhecida pela ciência? Não seria por isso que ele dizia que apenas dormiam? Poderia. Cientificamente sim. Não tem como dizer nada contra isso. O único problema que entraria seria Mateus capítulo 27, ao é Corpos dos Santos. Aí são muitos que já estavam sepultados. Isso eu tenho como uma lenda. Por que uma lenda? Você imagina, qual o maior milagre hoje da humanidade? É você estar tá aqui, vamos um, supor, tem um cemitério aqui em frente, tem túmulos ali de 30, 50 anos, e você vê um fenômeno daqueles túmulos ali se abrindo e as pessoas saírem dali. Sim. Eu pergunto, você vai ficar aqui ou você vai sair correndo? <laughs> você vai ver você o vai pô, tirar não. Uma foto. É algo, é algo filmar, filma, é algo excepcional, certo? Isso aconteceu no ato da crucificação de Jesus. Se aconteceu no ato da crucificação de Jesus, que raio que ninguém mais escreveu sobre isso? Nós não temos mais ninguém relatando sobre isso. Só foi um só, é que... só Mateus que é um registro isolado e não se fala mais nesse assunto. Então existem textos que dá para você descobrir que até que certo ponto é invenção, até que certo ponto não é. Porque esse é o maior milagre ninguém vai registrar. Só não se aprofunda, registro. vamos dizer não, assim. Ninguém tem. Não fizeram uma entrevista com os camaradas ali? Ô, oh, louco, não dá pra saber de nada? Por isso que eu falo, gente, nem tudo que está na Bíblia, cuidado. É a verdade, tem coisa que é invenção. É inserida ali, colocado ali, para trazer o Uma maestria textual? Trazer um embelezamento dentro de um contexto. Apenas isso. Então não pode se afirmar, então, que 100% da Bíblia seja uma farsa, então? Não, 100% não. Ô, ô Fábio, não. em algum ponto da Bíblia é, diz que Deus se arrepende de ter criado o homem? Existe, tanto no Gênesis como em números, vai trazer dessa forma. É uma linguagem comum, é, chamamos de antropopatismo. Fala mesmo, como é que é essa fita Deus, Deus fala que pode... é. Deus não é homem para que mente nem filho do homem para claro, se arrependa. E arrependeu se de Deus ter feito homem sobre a terra, né? é. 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 são os dois textos é. que um vai né, se contradizer. Que ele é, pro é uma linguagem normal, é uma linguagem é. normal, textual. Porque Por quê? Volto. Porque o Deus da Obrigado. Bíblia é um Deus Valeu, detido Deus. de vários sentimentos, que nós chamamos de antropopatismo. Quando você atribui é, questões humanas, sentimentos humanos para a divindade, você tem a questão do antropomorfismo, quando então você atribui é, est questões estéticas para a divindade, os olhos, a boca, os pés. E dentro do antropopatismo, dentro do politeísmo, isso é comum. Os deuses se arrependerem. Volto. O Deus da Bíblia, ele está sendo uma divindade em cima de outras divindades, o qual foi criado. Exemplo: Abraão era um patriarca. O homem da fé israelita é Abraão. Abraão adorava quem? O Deus verdadeiro? Não. Abraão adorava vários deuses. Ele chama de El Shaddai. El é o deus do Panteão Cananeu e Shaddai é outra divindade. Que está lá, Deus Altíssimo. E Abraão servia ao Deus Altíssimo. Vai pegar Josué capítulo 24, versículo 1, vai dizer que Abraão era politeísmo e terá. seu pai, era politeísta. Tinha deuses dentro da sua casa. Adorava deuses. Tanto quando, quando Jacó vai buscar sua esposa, lá Labão, seu sogro, né, que é parente lá de Naoro, também parente de Abraão... Jacó também era politeísta, porque vai lá, sua esposa lá Raquel vai buscar os deuses, e retira os deuses do seu pai e coloca dentro da de sua tenda. Então todo mundo era politeísta antigamente. Essa concepção mono de crer no único Deus não era lá atrás, isso aqui veio posteriormente, isso aqui veio de 300 a 400 antes de Cristo. Nós vamos falando de uma história patriarcal que a vida toda foi politeísta. Aí alguém achou por bem, então, criar uma fé mono, que hoje nosso país é monoteísta. Acredita, os cristãos acreditam no único Deus. E esse Deus que acredita vem da onde? Dos judeus. Só que se dos judeus ele é o quê? Criado, não é criador, é criatura. O próprio Elohim é criatura, o tetragrama é criatura, não são criadores. Mas respeita a fé e a crença das pessoas que acreditam assim. Mas não são, infelizmente não. Um beijo para a Dora Tia Virginia Cadastor que está aqui, está assistindo. Um beijo e um abraço é... para ela. Beijo, dona O mestre Alex Menezes explica sobre aquilo do Yahvé e do Elohim. É, o professor Oswaldo fala que a narrativa do Dilúvio em Gênesis é composta por duas narrativas: uma narrativa monárquica, onde Elohim é o Deus Criador, a outra é sacerdotal, onde Iavé é o Deus Criador. Sim, aí são as fontes documentários, como eu falei: Teoria de Assur que William House. Só pra uhum, não especificar o que a gente já falou tudo. lá atrás, né? Para de qualquer maneira, pra quem tá, tá acompanhando aqui a, a live, né? É... Novamente o pessoal falou pra gente chamar o Antônio Miranda. O Antônio Miranda já veio, galera. Ele veio junto, eu tava lembrando aqui, com o Francis. Ah, o... Franciscano e Antônio Miranda. É, Franciscano e Antônio Isso. Miranda. Foi pra falar da multiversal Flaviana. Ah, Flaviana. Sim. Flaviana. Né? É... A Joana Dark tá fazendo uma pergunta aqui sobre a... a. Agora a gente vai começar a polemizar, fodeu. Sobre esse negócio do nascimento de Jesus ali. Vamos lá. Uhum. Uh, o que não sei nem se é, o se é bem o que tá na Bíblia, mas é o que a gente tem meio que por, por o que foi apresentado pra gente. O José foi chamado ali meio que de canto, parece. O Anjo, acho que o Gabriel, Gabriel, é, o né? Gabriel. chegou e falou, ó José, seguinte, chega mais. É, é meio difícil pra mim te falar isso, mas Maria meio que tá grávida. Aí José vira e <laughs> fala. Tá meio grávida. José vira e assim, vocês estão me tirando, né? <laughs> tá ligado? Aí ele Olha, falou: Não, é... ele tá grávida, mas assim, não é grávida dessa maneira aí, tá ligado? Tipo, não é que, é porra, ela tá grávida porque é. ela fez, né? Sexo. É porque então, foi o Espírito de Deus, ele, o Espírito Santo que, né? Colocou ali uma sementinha. Aí ele falou: Porra, beleza então, né? E abraçou e foi, foi embora. Vamos foi com entender essa, foi com isso. essa. Vamos e aí, muita gente tá aqui, ó, igual a... Joana Dark, Jesus nasceu de um anjo, ou seja, foi concebido junto com a areia através de um anjo, Espírito Santo, Deus, uhum. outra pessoa. Qual o mais provável dentro do que a gente tem? Vamos lá, o mais provável é que não tem nada a ver com anjo, nada a ver com Espírito Santo. Na depois eu vou entrar no Espírito Santo, viu? Uhum. E, vai, e o problema vai ser maior. Na verdade, para que haja um feto nasça no ventre, é necessária a ovulação junto com o esperma. Fala, Tadashi-san. É, Obrigado, você falei. <laughs> Quer vir aparecer aqui? Aparecer aí, rapaz, gente já É verdade, é melhor, é melhor não, né? É melhor não. Bruno tá aí? <laughs> tá, vem aqui então. Vem aqui. Deixa eu apresentar meu amigo que eu falei dos Top das Galáxias. Aqui vocês vão ter aqui meu parceiro, Kit Tadashi. É, ah, ele Deus é do DOP Garra, daqui, você pode convidar é para falar oh, dos tá. trabalhos da polícia também de tá São, aí, São aí. Paulo? Ixi, Sim, como poder. muitos tem vem, assunto, <laughs> Bom, Tem, mesmo, tem, tem assunto. Certeza. O WhatsApp tá com o Fábio, passa para ele aí. Você passa contato para falar como que ela o não tá aí também? Não. Não? Está lá, tá lá na VTR? Não, não. Ah, tá. Pode. Ah, então já deu que tem. Tranquilo, então. Tem você, né? Ah, tá aí, tá vendo? <laughs> <mesmo>. Vou buscar. <laughs> daqui é o gemido. Mas você tá, fica aí só um minutinho. Mas não eu adianta agora fazer. querer. ele. Fica Deus, não. não é é, não. é, não. é, é, não é bom que eu já saio com segurança porque eu fui ameaçado, viu? <laughs> Vocês não sabem? Fui ameaçado. De morte? É? Hum, não sabia, não. É, me ameaçaram. Ah, professor, você vai estar lá no, no podcast? Você é podcast? Sério? Mas isso quê? quando? Agora? Gente do céu, eu sou bem ameaçado, viu? Você foi ameaçado? É, não? então os religiosos. Ixi, minha filha, se eu te contar pra você, um terço. É, que, tanto que o meu canal, os comentários são... Desativados? São é, tudo, eu, eu seleciono lá para o que eu vou postar. Desce com, mundo... É mesmo, desce com a Bíblia, cara. Aí ninguém vai falar, vocês fala, estão doidos? Não, que desce pra... com a Bíblia? Pra quê? Não, por isso que eu vim de Uber. Eu vim de Uber <laughs> porque era mais prático pra mim, né? Até pegar o seu carro, você estacionar o carro e tantas outras coisas, né? Eu aprendi com um amigo, né? Tem um amigo melhor, pra né? isso. Assim, é melhor, né? Assim, A gente aprende. Até porque, mano, se for, vai junto com o Uber, né, cara? É. Vai junto com o Uber? Já vai com o conhecido, conhecido, né, Ai, ai. Ai, meu Deus. Desculpa atrapalhar, eu estou sentado aqui. Não, já fica aí sentado. Qual era a pergunta é porque... mesmo? Só relembrar? É sobre o... a concepção. Ah, de Jesus. vamos lá, vamos lá, vamos lá. Então vamos lá. O que, o que que acontece? Veja bem. Cientificamente, impossível, impossível Jesus ter nascido sem a questão genética. Você tem que ser é do genes, você tem a parte masculina e a parte feminina. Então você tem uma materialidade O esperma é uma materialidade, não posso correr disso. Logo então, se não foi de José, teria que ser de um, um ser humano. Anjo não tem esperma, Espírito Santo não tem esperma, tá? São espíritos. Então não produz, né? Agora, vamos colocar então o Espírito Santo. O então, Espírito Santo foi, de uma certa forma, produziu espermatozoide divino, inseriu no óvulo lá de Maria e Jesus nasceu, concebido pelo Espírito Santo. Geneticamente, Jesus tinha que ter um cordão umbilical, Jesus tinha que ser alimentado pelo cordão umbilical, Jesus tinha que ter a genética, tinha que ter tudo. Todos os traços necessários que todo ser humano tem. E isso depende do quê? Do espermatozoide. Não tem como correr disso. Logo, então, nós temos um problema aí. Por quê? Ao mesmo tempo que o Espírito Santo concebe Jesus no vento de Maria, ao mesmo tempo o Espírito Santo está pecando. Pecando por quê? Porque José era noivo de Maria, e como Maria apareceu grávida e não era de José, Maria teria que ser apedrejada, e junto com o Espírito Santo. O Espírito Santo teria que se materializar e apedrejá-lo também. E logo José se tornou o quê? Da história? Corno. José se tornou corno. Por quê? Porque Maria é noiva de José, o Espírito Santo engravidou Maria. Maria. É, de, é de José? Não. não E hoje você vai falar, o cara é o quê? Não é corno, não? É corno, o filho não é dele! O camarada que é noivo da mulher, o Espírito Santo vai lá, vou dizer assim, um jargão bem, né? Pra ficar bem chulo mesmo, transou com Maria, ficou grávida e José passou a ser corno. Aí o que, que acontece? Assumiu. Assumiu o B.O. O BO é o corno manso. Aí o que acontece? Só que você vê na cena. José não sabe nada de Espírito Santo aí, não, senhores. Não. José, o texto diz assim: ó. E José tentou deixá-la secretamente. Porque como José era noivo não tinha transado com ela, o que, que o José faz? Eu sei que ela vai padecer eu não quero fazer parte de não. Aí o texto diz, Lucas vai dizer, e José tentou deixá-la secretamente. Mas, em sonho, gente, aí tem que ser muito manso mesmo. Aí José dorme, aí aparece o anjo Gabriel em sonho para José e diz: José, não temas receber Maria, tua mulher, porque o que nela está concebido é do Espírito Santo. Aí José acordou, glória a Deus, aleluia, bora, vamos lá, meu filho abençoa. Ô oh, gente, pelo amor de Deus. José nem do Espírito Santo ele sabia que era. Aí o escritor cria isso, isso é o que o escritor viu. Aí o escritor ele tem que fazer o que Ele tem que deturpar o texto é para colocar para você construir, acreditar ele... isso. Aí ele tem que fazer o quê? Ele tem que divinizar. e é tem que espiritualizar o quê? Existem lacunas que o cara tem que preencher, senão fica vazio a história né? Para dar sentido. É mesmo. isso que a Bíblia. É assim, infelizmente. É uma colcha de retalhos com vários parafraseamentos. Você quer ver o livro mais parafraseado da Bíblia? O camarada está falando de, de, de copo com água. Aí ele vai sair e vai falar de celular. Daqui a pouco ele volta a falar de copo de água. Nós chamamos de visão parentética, isso. É o livro do Apocalipse. O livro do Apocalipse é o livro mais parentético que existe dentro do Novo Testamento. Você não sabe o que é literal, você não sabe o que é sinimbólico, você não sabe o que é figura de linguagem mais. É uma, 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 uma salada. Aí, ó, olha o capítulo 1, versículo 1. Revelação de Jesus Cristo, a qual Deus lhe deu. Peraí. A revelação de quem? De Jesus. A qual? Deus, Deus, Deus lhe, deu. lhe deu. Peraí. Não é uma divindade só? Então, por que Jesus não poderia ter a própria revelação? Deus teria que dar para ele a revelação? Mas aí talvez não seria porque ele tivesse como. como... Homem terreno naquele momento? Não, mas Jesus já estava na eternidade. Ah, ele já estava na já, eternidade? Não, lá. Não, oh, não sei, ele não estava lá? <laughs> Essa é a <risos future> dica. <endlich> é é, é, mas falando de Apocalipse, né? Podia ter um filme estilo Estilo Marvel né, do, do Apocalipse, né? Rapaz, o livro mais fácil. Né? Eu, te, eu, eu, um né? eu tenho um curso de 30 aulas, de mais de uma hora e meia. Só sobre o livro do Apocalipse. São mais de 30 aulas. O material didático de 600 páginas, só sobre capítulo Porque, por capítulo. Pelo Eu tanto fiz. de metáfora aí, você é? falou é? ali, ó, deve é bacana aí, deve ter uns desastres bacanas aí para colocar aí é. com os efeitos especiais que a gente é que tem hoje tem. Aí de recurso no cinema aí, ó. É o que mais tem. Então, José, infelizmente aí. Infelizmente. Né? Douglas Bezerra aqui, ó, nosso amigo Douglas Bezerra, um beijão para ele. Mestre Sananda é Jesus, sim ou não? Mestre quem? Sananda? Nunca ouvi falar nisso. Me desculpa É outra, é outra fita então. Não conheço. É, é o não conheço. Embo. É o, o, o Fábio? É <laughs> o outro. Ele tem entender. <laughs> é uma é, um gracinha, né? É. O, o Fábio. Falando sobre sobre a etnia ali da região que Jesus nasceu, é, ele poderia ser mesmo Loiro de olhos azuis? Não, isso não. Isso é lenda. É ligo, né? É lenda, porque pelo menos você vai ver um judeu que nasce lá, não sei que seja descendente de alemão, de alguém. Parentesco, por exemplo, hoje você pode ter sim um judeu askenazita. Você tem dois tipos de judeus hoje, tá? Judeus askenazitos e judeus sefaradita. Judeus sefaradim nasceu na Espanha e judeus askenaz que nasceu na Alemanha. Isso aí você pode, uma cultura. Agora, dentro daquele período, a não ser que, quando sai-se da Babilônia, tá? que ele sai do cativeiro e vai justamente para Jerusalém, depois do Império Babilônico e o Império Medo Persa, aí se houve algum acasalamento com uma pessoa mista, aí possivelmente sim, poderia acontecer isso. Mas do que se tem registro histórico ali, não. Não que se tem historicamente, arqueologicamente, não tem nenhum retrato sobre isso. É, e a, como, como você vê as características físicas de Jesus? Rapaz, difícil de descreverem hein? Por quê? Você tem características de Jesus apenas bebê e com 12 anos. né? Interrogando os doutores. Então você tem só uma questão mais, muito mais de sapiência do que uma questão física. Porque para Jesus com 12 anos, é isso que eu queria lembrar. Porque a formatura de uma criança num sexo... Masculino se dá com 13 anos, seu bar mitzvah. bar mitzvah. E a menina se dá com 12, seu bat mitzvah, que é quando se torna uma pessoa que lê a Torá publicamente. Então Jesus já indagando os doutores com 12 é um pouquinho, antecede um pode ser no período também do seu bar mitzvah, na sua formação. E quem fazia o um bar mitzvah é apenas para fazer leitura da Torá, não era indagar os doutores, não. Então o único retrato que você tem de Jesus é mais a sua sapiência, a sua sabedoria do que questões físicas a respeito disso. Nós não temos característica de Jesus fisicamente ali a falar dele agachado, escrevendo na areia o que mais nós vamos ter? mais nada que retrate isso, entende? você vai ter no um apocalipse ah, uma tatuagem, ah, na sua coxa o nome escrito, rei dos reis, senhor dos senhores aí vai dizer que os seus olhos são vermelhos como chama de fogo, seu cabelo branco como a neve, aí são questões cima mas dizendo, seus cabelos são brancos, como? aí você tem um símile, né? não um verbo comer, né? Tem um símile de uma comparação, semelhança, similaridade. Então, seu cabelo sendo branco, seus olhos vermelhos, então já não é azul. Então, só os olhos são vermelhos como chama de fogo. Está falando da tonalidade dos seus olhos. Então, se eu fosse. A única passagem que eu tenho descrevendo Jesus fisicamente é o livro do Apocalipse. Mas eu não posso ter aquilo como uma verdade absoluta, né? Porque ele está dentro de uma linguagem simbólica. O, o youtuber Neil aqui também, tá, Neo, tava tá fazendo uma pergunta desde o início aqui, ó. Caim e Abel realmente existiram? E aí tem a Camila Palmeira que fala, professor, nos explique sobre a esposa de Caim. Oh meu Deus, vamos lá. Não, Adão e não existiram, são lendas, tá? Vem lendas de Adapa, Caim e Abel também não existiram. Mas vamos colocar que sim, né? Vamos colocar que sim. Que eles existiram. Aí Caim casou com quem? Caim casou com a sua própria irmã. Porque Gênesis capítulo 5 vai falar dos filhos de Adão, né? E Adão viveu todos os anos que teve filhos e filhas. Porém, dentro de uma cultura judaica, você sempre prioriza os nomes masculinos. Por quê? Porque é deles que vem a lei da primogenitura. Pode nascer dez mulheres, não são primogênitas. Nasceu o um homem depois das dez? Esse é o primogênito. A cultura judaica é assim. Então, a primogenitura, a lei da primogenitura não se dá a mulher. Então, possivelmente, vamos colocar que Adão e Aves ok? Para raciocínio ficar mais fácil, nasceram primeiro as irmãs, depois que veio Abel, Caim e tantos outros, tá? Entendi. É por isso que casaram com as próprias irmãs. Falando em casamento. Quer casar comigo? Não, <laughs> não, não, não quero. Que <laughs> ah, não. Você estava <laughs> me pedindo <risos> <casamento>. <risos> você olhando para ele, pô. falando em casamento. <laughs> Jesus, Jesus teve um relacionamento com Maria Madalena mesmo? Uh, Código da Vinci. Vamos lá. Na verdade, que nós temos aí, são livros que foram considerados apócrifos e pseudepígrafos, Viria, nós viríamos alguma irregularidade de Jesus ter sido casado? De forma alguma. Se você for pegar culturalmente, biblicamente, Jesus teria que ter constituído famílias. Primeiro, porque para ser considerado um rabi, um rabino, porque o rabino ele tem que ensinar todas as questões legais. E para ensinar todas as questões legais, é necessário que ele tenha experiência em todas as áreas. Logo, Jesus ser considerado um rabi, Perante a sociedade, isso é uma chave que me dá. Logo, ele teria que ser casado sim, para ser considerado um rabi. Você vai ver várias vezes alguém chamando ele de rabi, mestre. E os próprios judeus o consideraram tal. Só que nenhum texto canonizado vai especificar que realmente ele teve um relacionamento. Agora, o que me dá margem sou justamente o formato de chamá-lo de rabi ou rabone, meu mestre. Entendeu? Então, possivelmente, ele foi casado sim. Entendi. Então, tá aí, ó. Acabou o código da 20. É, a Marilda perguntou se Jesus teve irmãos e irmãs. Irmãos e irmãs. Provavelmente sim. Não seria fino. Recentemente a gente falou, nessa sim. Sobre isso aqui, né? que Jesus É que nós temos um nosso... problema com o vocábulo grego adelfos, que pode, pode ter conotação tanto sanguínea, irmão, no sentido literal da palavra, ou um parentesco próximo. Parentesco próximo. Porém, se nós analisarmos os textos, né, de vários textos existentes. Tantos apócrifos também, sim, dá a entender que realmente ele teve irmão, sim. Tá certo. É... Continuando aqui, eu... o Rafael, queria que eu ia dizer? Pessoal, você que tá assistindo, tá gostando, não esquece de deixar o like. Você que não deixou o like, deixa o like já aí no vídeo. É... Inscreva-se no canal, você que não se inscreveu. Escreve aí de onde você está assistindo, de que lugar está assistindo, cidade, país bairros, manda o CEP foda-se, né? você escreve <laughs> de onde você qualquer coisa aí, você escreve de onde você tá assistindo é, e não esquece, pô, se torna membro do canal Ao lado do botão inscreva-se, o seja, membro para você que quer discutir esses outros assuntos também tem nossos grupos do WhatsApp tem o, o grupo 1, o grupo 2 aí o grupo 1 acho que tá lotado, mas tem o grupo 2, tá na descrição também nosso canal do Telegram tá na descrição tem também nosso Instagram, arroba isso é podcast pra você marcar, marca lá, tira uma foto um print, a casa do chapéu aí que você quiser dar live aí é, e marca lá, arroba isso podcast, marca também o Instagram do professor Fábio Sabino, tá? Pra, pra gente saber quem é vocês que estão assistindo a gente, pra gente compartilhar lá também no nosso perfil, tá bom? Então marca a gente, por favor. É, vamos voltar a polemizar um pouco em relação a falar sobre o suposto alcoolismo de Jesus. Uhum. A gente tá falando um pouco sobre isso fora do ar. É, de fato, tinha, existia mesmo algo que tendenciava a mostrar que Jesus. Tinha um problema com o álcool? Sim, sim. Vamos lá. Uh, eu sei que algumas pessoas são contra o alcoolismo. Eu entendo isso, né? Devidamente, as pessoas lá no passado ter sofrido e hoje estão bem. Então, era bom não falar nesse assunto. Mas, a todas as festas judaicas, todas, sem exceção, continham o vinho, oinos. Não é. Agora, ah, não, era era suco de um, não. Tepes angelos, em grego. Esquece isso. Isso é a história da carotinha. Isso é a história para boi dormir. Era vinho alcoólico, no sentido literal, oinos, tá? E tinha o um charrar também que era a bebida alcoólica mais concentrada, como cerveja, uísque, vodka, o gin que eu adoro e amo de paixão. Isso hoje não vai faltar. <laughs> então na verdade quando chega Jesus, primeiro o milagre que ele faz era vinho. Por quê? Quando Jesus vai lá e produz água feita em vinho, leva-se para o mestre sala. Aí o mestre sala ó, dá para o noivo, o noivo prova, olha, fala que vem, o noivo dizendo. Depois de todo mundo estar embriagado, metisto sim em grego, que é cambalear, serve-se o pior vinho. E esse serviu melhor. Qual era a ideia? Depois todo mundo estar tá embriagado, você vai servir o melhor vinho? Não. Serve-se o pior. Está todo mundo bêbado. Já tá... Então, quando o noivo prova, ele vê que é o melhor vinho. Não é melhor suco de uva, não. Aí vem outra pergunta agora. Além de tudo Jesus gostar de vinho, Jesus ainda gostava de servir quem já estava? Embriagado. Jesus não foi contra o embriagamento, não. Vamos voltar à fala do noivo? Depois de todo mundo estar embriagado, serve-se o pior vinho. Esse serviu melhor. Se Jesus fosse contra o embriagamento, por que Jesus serviu mais vinho para quem já estava embriagado? Esse é um dos problemas. Segundo problema. Certa vez, Jesus está diante dos fariseus e escribas. Aí acusam João Batista. Eis aí um homem, um homem que não come e bebe. Jesus dizendo. Vê o João que não come e bebe. Vós dizeis, tem demônio. Veio o filho do homem que come e bebe muito vinho. Vós dizeis, eis aí um comilão e beberrão, amigo de publicanos e pecadores. Jesus assume a sua responsabilidade. Jesus não corre dela. Ele assume. Agora, quem é que vai mudar esse perfil que não mudou? Algumas pessoas acham que ele mudou. É Paulo. Vamos ver o que, é que Paulo escreveu lá para Efésios. Paulo diz assim, ó. Não vos embriagueis com o vinho que há contenda, mas enchei-vos do Espírito Santo. Aí vem um crente, né? Tá vendo, irmão? Paulo escreveu, aí eu pergunto: você fica com quem? Com Jesus ou com Paulo? Com o ensino de quem? Tem gente que prefere ficar com o ensino de Jesus, tem gente que prefere ficar com o ensino de Paulo. Mas Paulo foi contra o embriagamento? Não. Vamos ler novamente o versículo. Não vos embriagueis com o vinho, vírgula, em que há H e A. Verbo de existência auxiliar, viu? Em que há contenda. O que Paulo tá dizendo? Se você se embriagar não existindo na contenda, não há problema. Não vos embriagueis com vinho em que há contenda. Mas enchei-vos do Espírito Santo. É isso que Paulo está dizendo. Paulo não está contra o embriagamento. Paulo está dizendo, se você está embriagamento, você está contendendo, então se encha do Espírito que se embriagar. Mas Paulo está indo contra? Não. Outro problema? Vamos lá na ceia? Paulo diz assim: ó. Primeira Coríntios capítulo 11. Vamos ver se era suco de uva que você via lá na ceia de Corinto? Diz assim, ó: uns embriagam-se e outros têm fome nunca vi alguém se embriagar com suco de uva você já viu que alguém se embriagar com suco não, de uva Deus, né? não né eu nunca vi <risos> <risos> eu nunca ouvi alguém se embriagar com suco de uva então isso não existe todo vinho existente são vinho embriagante não tem como correr disso e por isso que Jesus era alcoólico porque Jesus admitiu veio o filho do homem que come e bebe só que no grego lá vai estar tá, é... bebe muito vinho muito vinho tá então Jesus tinha problema com o alcoolismo, sim. Outra coisa, tem uma pessoa que mandou uma mensagem, aqui, uma mensagem aqui que eu não sei se eu, é, se tem alguma coisa que você fala sobre isso. Sobre Davi e Jesus terem alguma relação homossexual, terem, terem tido, né? Não no mesmo momento que eles não hum. são de mesma, mesma época. Assim, ó, recorre uma questão aí de Davi e Jonatas. Né? Existe uma expressão que Davi vai elogiar Jonatas, que é um termo é utilizado para mulheres. Então, eh, não dá para saber, não existe uma variação, não, se você pegar um texto da Bíblia Hebraica de Sudigartência, não há uma variante que possa me declarar que houvesse uma outra palavra ali. Então, devidamente a essa palavra, que é uma palavra específica para o amor de mulheres, então foi usado de Davi para Jonatas. Eu nunca ainda estudei a fundo esse assunto, não tive tempo ainda. Mas algumas pessoas colocam que parece que existiu. Agora, existe uma questão contrária disso? Não. Em termos do homossexualismo? Não. Isso eu tenho um, um vídeo meu que eu falo que quem criou homossexual foi o próprio Deus. que é, professor? É. É uma questão de nascença? Existe. Onde que está esse texto? É quando vai falar dos eunucos de nascença. Existem algumas relações no Novo Testamento que Jesus vai falar sobre isso. Existe Jesus falando. Aqueles que. Os, os, os homens fizeram eunucos. Aqueles que escolheram ser eunuco, E aqueles que nasceram eunucos. Os que nasceram, que nasceram de nascença mesmo. Até aqueles que se fizeram eunuco. Não, eu quero me castrar, eu quero ser eunuco, ok? E aqueles que os homens fizeram, não, você vai trabalhar ali em prol ali, a rainha, a esposa do rei, então nós vamos se castrar. Então os homens fizeram esse eunuco. E aqueles que nasceram? É culpa de quem? E Jesus está ensinando isso. Eu fiz isso. Deus criou os gays. É o vídeo que eu tenho no meu canal. Deus criou os gays. Por quê? Porque Jesus está dizendo. Se você crê que Jesus é Deus, então foi Deus quem criou os gays. Jesus está dizendo: existe o eunuco de nascença. O que é o eunuco de nascença? É aquele que. Ah, ah, is... Vai nascer com uma, sei lá, não tem nem como falar que não ao vivo aqui, o pau curto, sei lá, sem desejo, alguma coisa assim. É como se fosse meio que assexuado. Entende? Né? Sei lá. Sim, é isso. Só que as pessoas não, não querem aceitar. Não, Sim. como não? Gente, a gente, hoje nós sabemos. Existem crianças que nós vemos traços. Não tem como correr disso. Não tem como correr. Mini a, querido. Não tem como, entende? Aí eu vou condenar? Não. Quem condena. Bom, sei lá, não tem nem o que falar sobre isso. Não, mas condenar nada. Porque eu não condeno. É, cada, um... É, cada um, cada um, entende? Mas, Lógico. biblicamente, tá lá. Biblicamente tá lá. Tá lá. Isso é uma coisa que sempre existiu. Pô, você foi entrar na. Sim, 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 Pô, sim. Quem era dele? O politeísmo? Ah, vai, o Egito? O que, que você fazia no Egito? Vamos lá, Daniel. Eu tenho esse vídeo, Daniel, o maior gay da Babilônia. Daniel, o profeta Daniel. Era gay? Era, era gay. Eu provo isso dentro do Aramaico, lá que é o texto, vai. Capítulo 2, versículo 4, até o capítulo 7, versículo 28, da Daniel, tudo que Da cova dos leões? Bicho além disso, porque... Não, tem mas um... ó, é esse Daniel aí? É o Daniel, o profeta, é, da cova dos leões, ele mesmo. Porra. Na Fornalha Ardente, do Daniel. Zé, viu os editos lá do rei, cadê Daniel? Onde Daniel tá? Daniel Talá Tá lá, Sadraque, Mesa Cabide Nego, ué, Daniel tava onde? Quando viu o edito no, no, no país, tô na Babilônia toda. Tava, tava lá todo no... no sinal, na... tá, Tava na, na boate, lá na parada. Na... Ah, tava, tava, <laughs> tava, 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 Onde eu vou mais tarde hoje? Mas como, qual, qual, qual é essa história de, de, de Daniel? De Daniel? Como? como é que é essa história de Daniel? Eu não lembro agora o texto. É que existe um vocábulo. Um vocábulo em aramaico que traz essa conotação realmente. Por quê? Porque tem momentos que Daniel tinha muita regalia. Nem, nem tanto Sadrak Mizak Abednego tinha, o tanto que Daniel tinha. Né? E aí tem um termo lá que diz que. É, como posso escrever? É uma fala entre ele e um, e um, e um servo do, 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 próprio, do próprio rei, que aí eu terminar a Marco deixa bem claro ali que tinha essa relação sexual. Depois eu tive um problema judicialmente isso aí, tinha uma, profe é, tinha uma professora, uma professora, não sei se era da Puc, ela falou que eu, que eu compilei o trabalho dela, que eu imitei o trabalho dela. Aí eu tive que pegar na minha plataforma Lads, né, esse vídeo no YouTube. Eu falei, peraí. você faz o seu trabalho, vai em 2003, um exemplo, só que eu produzi aqui em 2000, minha filha. Então, se alguém pegou, foi você que pegou de mim, não. Você lançou o seu em 2003. Eu já produzi em 2000, como que eu peguei de você? Não entendi. Aí foi data por data. ela se lascou. Perdeu, né? Perdeu. Pô, foi buscar ganhar alguma coisa, seja lá perdendo mais coisa? Perdeu. Ela perdeu. Caraca. Então, tem essa parte de Daniel. Tem. Só que uma, tem uma coisa que eu queria que você explicasse um pouco, que sempre fica meio que. A gente sempre tem uma dúvida. É. Muita gente leva aquela, aquele filme Tem A Paixão de Cristo, uhum. tem a, a, várias cenas que se protagonizam em teatros aí pelo Brasil, sobre a crucificação de Jesus. Né? É, dentro dos textos bíblicos e do que você estudou, ela foi como pa se passa mesmo é, nesses filmes ou existe muita ficção, muita coisa que montaram em cima daquilo? Como bom, foi esse processo de cru crucificação de Jesus Cristo? Bom, vamos lá. Não, você não poderia chicotear demais para que, a do, para que a pessoa perdesse a consciência ou a razão para que não sofresse justamente essa questão da crucificação. Lógico, tem pessoas que exageram um pouquinho os filmes, né, os cineastas, por, por essas questões algumas. E chicote, foi chicoteado? Foi. Prego, cruz, vai. Você tem, tem cruz comissa, emissa e e cruz de Santo André. E tem vários tipos. Pregos também, espessura... Você tem o chicote, esqueci o nome agora do chicote, que eram ossos secos e tinha na ponta de cada um, que era para poder era rasgar osso, justamente. Né? É. Esqueci Caraca. o nome agora, tinha ossos secos e tinha como se fosse pedras de chumbo. Então, para poder infiltrar um pouquinho tesouro, mais. Não. Isso a cura de espinho também, tinha a sua espessura do espinho, que não atravessasse totalmente o, o crânio. Não, ele não tinha crucificação alguma. Era a parte só ali superficial da pele Sim, terra, superficial. Aí, e aí vai-se para a crucificação. Tem o chicoteamento na crucificação Dependendo, ou às vezes não tem Tem só no pré, na pré-crucificação tem Aí tem o caminho do Gógota, né Com o peso da cruz também Aí alguns textos vão divergir Vão dizer que um tal de Sirineu ajuda né, Jesus a carregar a sua cruz Na verdade não é Jesus quem carrega a cruz É o Sirineu, é o nome desse personagem É inserido no texto, porque Jesus não teria condições Devidamente os flagelos Algumas pessoas colocam isso Então sem algumas não, os textos né, Vão se divergir a, a respeito dessas Pequenas contradições existentes e o ato da crucificação O pior de tudo é É que Jesus não deveria ser crucificado Esse é o maior problema Porque a acusação de blasfêmia Que é a acusação qual ele obtém Ela teria que ser apedrejamento A crucificação era para roubo Para bandidos, como existiam dois Ao seu lado daqueles que eram ladrões Jesus não era ladrão Jesus foi acusado de blasfemar Se fazendo Deus a si mesmo Então se fazer Deus a si mesmo é a crucificação Aí já mudaram o texto, né? Para ser crucificado era para ser apedrejado. Mas por que colocaram crucificado? Porque da crucificação você poderia ir uma vala comum, você poderia ser sepultado. Se você é apedrejado, não. Se você é apedrejado, você tem que ficar na rua para que os cães comam a sua carne. Então o que, que os escritores fizeram? Deturpar o texto. Por isso que eu falo: Jesus morreu e foi crucificado? Não, nem crucificado ele foi. Por quê? Porque legalmente não existia crucificação para ele. Pois Jesus ressuscitou. Como que ele vai ressuscitar se ele foi comido com seus copos pelos cães? Por isso que não tive seu putamento. Não. Você se colocar o seu putamento de Jesus está vazio, lógico. O corpo dele foi comido pelos cachorros. Como então, você vai ter o corpo dele? Porque ele não tinha que ser crucificado. Ele tinha que ser apedrejado. Porque ele foi acusado de blasfêmia. Isso está na Bíblia. Muda, né? É outra contradição. Muda, né? Então, é justamente isso. Entendi. Tem, muita, tem mais mensagens aqui. Muita gente falando. Tem pessoal perguntando sobre o 666. O, o, é, o significado dele dentro da Bíblia. Se tinha algum significado de fato. Sim, César. Imperador César. Se você pegar na gematria o nome nome dele vai dar 666. E tem um outro manuscrito, o papiro Deixa eu ver se é o papiro 125, que vai dar o número 616. Nero Kesser seria. Então você pega em grego, você tem, tem na gematria o número 666 e o número 616. Por uma questão de uma consoante. E o que Os valores numéricos. O, qual que é a ligação disso com, com a besta, com A verdade um... não é isso. Não. Na verdade na verdade não. A única coisa que está sendo retratada ali é apenas uma questão de uma figura de uma pessoa como diabólica, uma pessoa como, como renda, apenas essa questão, mas fora isso não tem mais questão. Uma pessoa de de, de opressão seria isso, né? Porque o texto vai dizer. E o, nom, e o número do seu, do seu isso, é isso, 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 apenas isso. Fora isso, mas nada, nada mais relacionado do que isso, entendeu? Apenas isso. É, e tem gente perguntando aqui se o... Se, tem, opa, tem gente perguntando aqui se o é anticristo é, Quem é o anticristo biblicamente falando? Não, o anticristo é tudo aquele que é contra Cristo. Se você for pegar o termo, Jesus falou: virá outro em seu próprio nome e vocês receberão. Veio o filho do homem, ninguém me recebeu. virá outro em seu próprio nome e vocês receberão. Então não é uma pessoa, são várias, várias pessoas são anticristo. Nós temos onde nós temos mais anticristo? Em cima dos púlpitos das igrejas. Onde nós temos mais anticristos. São pessoas que não têm nada de Cristo. Usam a Bíblia, mas não tem amor por Cristo, não tem sentimento por Cristo, não tem nada por Cristo. Infelizmente, só estão pensando o quê? No mamão. E Jesus falou sobre isso. Ou você serve a Deus, ou você serve a mamão. E tem muita gente em cima de público servindo a mamão do que a Deus. Jesus falou, você não pode servir a dois senhores. Ou se aceitam e odeia o outro, e acabou. Infelizmente, viu? Então, muitas pessoas hoje são anticristos. Sim, aqui, aqui, eu, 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 eu quero entrar um pouco mais nessa parada do Apocalipse, porque justamente disso que você falou, o Apocalipse ele é muito. ele é muito lúdico. Já digo momentos. já. O do Apocalipse, esquece nada, nada se ser, cumpre não. pra hoje. Nada, nada disso. Esquece. Nada que está no livro do Apocalipse, você tem algum Algum conceito pros dias atuais. Isso não tem. Isso não existe. Nada disso. Tudo que existe o que tanto que... Deixa eu falar uma história aqui para quem não sabe. Pode falar. O livro do Apocalipse... Quando foram fazer o Novo Testamento, isso eu explico no meu livro, como, como surgiu o Novo Testamento, existiam dois grandes livros apocalípticos, antes do para fazer parte da Bíblia. Era o livro apocalíptico de Pedro e o livro apocalíptico de João. Existiu de Paulo também, viu? Porque na verdade não existe um só livro de apocalíptico, existem vários. Apolo de Pedro, Bartolomeu, Tomé, Paulo e por aí se vai, Tiago. Evangelhos a mesma coisa e Atos é a mesma coisa. Sempre. Só que no ato da canonização, os pais das igrejas que nasceram do primeiro século em diante. Eles defendiam muito mais o livro Apocalipse de Pedro do que, de, do que o de João. O de João, quando chegou no cano, não foi aceito. Eles não aceitaram. Excluíram. Depois de 100 anos após, hein, gente? 100, e nem isso eu tenho de idade. 100 anos após, colocaram o livro Apocalipse dentro da Bíblia. Não ia fazer parte. Por causa do quê? Por causa do simbolismo, <coughs> linguagem própria. Exemplo: linguagem própria no Apocalipse. Alguém aqui já viu o dragão? Não. Dragão, dragão, dragão. Aqui, dragão. Dragão. A gente fala o quê? De filme, essas coisas, ah. né? Mas está no Apocalipse. E houve batalha no céu, o dragão e os seus anjos combateram contra o seu lá e os seus anjos. E deparou-se diante da mulher, que estava para dar a luz, e, pe, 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 papapá, e por aí se vai. Então é um livro mais complexo, mais simbólico, e aí as pessoas acreditando que tudo que está ali é cumprimento profético. Não, nada disso. É um livro que não ia fazer nem parte da Bíblia. Que, na verdade, não fez. Dentro do cano, não fez. Foi surgir após isso justamente para linguagem. Por quê? Vamos falei no capítulo 1. Revelação de Jesus Cristo a qual Deus lhe deu. Não dá para entender. Para mostrar ao seu servo as coisas que brevemente devem acontecer. Espera aí. Vamos pegar a palavra brevemente, táxi em grego, táxi, táxi. Uh -huh. O que é o táxi? É uma coisa rápida, né? Um veículo. Em grego, táxi. Então você vai pegar o vocábulo táxi, que brevemente deve acontecer. Breve é lá. Mas só que tem pessoas que querem que aconteça hoje. Não, gente, não é. Não é. bem assim. É. Não, não tem como isso aí. É tudo naquele período, naquele contexto, naquela história, e por aí se vai. Vai, Bruno, fala aí. Pergunta aqui do Fantasma. Acho que até ah, uma, uma dúvida minha que eu tinha também. O Fantasma. É, fantasma, se inscreve no canal, o nome do nickname aí é dele aí. Ele falou assim: ó, boa noite. Minha pergunta para o professor é sobre o Pai Nosso. De onde veio esse tipo de oração e. E quando foi, foi colocada na Bíblia de hoje? Não, gente. O Pai Nosso é uma oração, que coloca de Jesus lá no primeiro século, é Mateus capítulo 6, e ela sempre surgiu desde os manuscritos mais antigos, desde o primeiro século. É uma citação que existe lá. Agora, se quiser estudar tem que saber qual papiro está inserido no Pai Nosso, que agora não vou lembrar, de que data esse papiro e faz parte dos códices, tá? Então é uma, uma oração simples de Jesus lá atrás, desde lá do primeiro século. Ra professor Rafael Lima, boa noite, gente. Uma honra poder ser aluno do professor Fábio Sabino. Vale a pena estudar, bacharel em teologia. É, com, é, foi bacharel em teologia com ele e adquirir os materiais. Abraço. É, tinha um pessoal também perguntando lá em cima, agora eu não vou lembrar o nome de quem, que foi na hora que eu saí da mesa. É, Por que você parou de dar aula nas faculdades aí? Não sei se você, nem lembro se você falou no começo. Não, porque... na verdade é. é o conceito. Mudou demais a respeito neutralidade. Nem né? entendendo a neutralidade, infelizmente, as instituições elas têm as suas mantenedoras. E essas mantenedoras não lidam com a neutralidade. então lidando com a ortodoxia, hum. né? preservam questões. E aí não houve mais espaço para mim nesse, nessa questão. Não e... tinha mais onde se... tinha mais é, espaço para você, é, você. Você dava aula em instituições que tinham. que tinham religiões ali, sim, né? até no sim. nome sim. delas. É, no ali, a FAESP, né? a Mantenedora, a Assembleia de Deus. A uh, Mackenzie, mantenedora presbiteriana. presbiteriana, metodista, não precisa nem falar, e católica. É. é. Então, Entendeu? aí eu fui pra Flam, faculdade latino-americana, eu não tinha mantenedora, mas mesmo assim não consegui encontrar neutralidade ali. Ah, Fábio, dentro do, que a gente, dentro do que você tem conhecimento da Bíblia, o mundo teria quanto, quantos, quantos anos mais ou menos? Ah, de, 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 falando de Bíblia? É. Pegando lá desde o Antigo Testamento ali, né? do 12 a 14. 14 mil anos. 12 a 14 mil anos? É. é isso, um, isso você diz no nosso planeta só. E, não, sem a cidade. A... Nosso planeta, entendeu? Sem, sem vida Nada, humana. Nada. Com vida humana seria o quê? 4 mil anos? Não, mais. Um pouco mais? Não, não, mais. Tô colocando aí de 12. De 10 a 12. Ele tá falando com vida humana, de 10 a 12. Ah, convida humano é de 10 a 12. De 10 a 12. 10 a 12. Entendi. E sendo que já aí, várias milhões, coisas já foram, já foram provadas é. né, cara, em relação a isso, datadas de mais tempo. Aí existe, é lógico, gente, um monte de gente falando que foi. que foi. seis, sete mil? Sete não, mil. que foi. caraca, que as coisas foram fraudadas, que na verdade a Bíblia está certa. Não, esquece, que, fato ela, Não, aí a pessoa que fala que a Bíblia está certa, pelo amor de Deus. Aí é louco, demente, tem que internar. Tem que internar. Porque aí não é cientista, né? É porque é muito interpretativa a Bíblia. É isso que também. eu tô falando. A minha área é científica. É exegésia, a hermenêutica são, são ciências interpretativas, né? Fora, isso é interpretativo, eu tenho que lidar com o que achar arqueológico, posicionamentos históricos de outros, de outros personagens, de outras pessoas. Não posso chegar e pegar a Bíblia aqui na palavra de Deus, não, tá tudo certo aqui, ou aí a ciência está toda errado Isso não existe. A ciência esteja certa, a Bíblia esteja errada. Na, na Bíblia, a Babilônia existiu. Babilônia sim existiu. E, e existe também Egito, ó, Como as pirâmides estão em é, lá até hoje. Mas e ela ficava ali na região do Iraque, né? Sim. Existe algum achado que prova realmente que existiu aquela to a a a Torre de Babel? Não, portanto, se não, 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 não. Aí não. Pô, aí chama-se Zigurates. Os Zigurates sim existiram. Zigurates. Como se fosse a Torre, né? A Torre de Babel, né? Que o nome correto é Zigurates. Zigurates sempre existiram. Isso sim. Zigurates é o. o zigurate é como se fosse a Torre mesmo. Uma torrezinha. É, uma torre. Só que aí, né, vem o um escritor. Aí coloca lá os idiomas, né? Ah, foram confundidos a Torre de Babel, né? Deus confundiu as línguas, e ppp e pá, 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 pá. As línguas sempre surgiram como até hoje, a neutralidade, a evolução linguística, exemplo. As pessoas dizem a acreditar, ah, o primeiro idioma que Deus ensinou a com a era foi o hebraico. Não. As línguas antigas eram ramificações da língua sumeriana. você tem o acadiano, nós chamamos raízes semíticas. Aí diz né, de filho de senso. É uma questão mais de consenso acadêmico, mas nada que seja realidade. Mas linguisticamente falando, sim. Você tem a língua sumeriana, com a sua escrita, o seu alfabeto, o alfabeto, não digo alfabeto, conforme veio dos fenícios, tá? Mas sua escrita pictográfica, desenhada. Você tem o acadiano, tem uma ramificação, você tem o sumeriano, o ugarítico, você tem a língua babilônica, que aí você tem as ramificações do aramaico. O aramaico, na verdade, vem dessa ramificação babilônica, que foi o idioma, o idioma de Jesus, né? Aí você tem vários dialetos. Ah, então, a torre de Babel, ah, existia, foi a confusão da língua? Não. Era uma língua só? Lógico que não. As línguas sempre tiveram sua evolução, como no nosso país nós temos. Exemplo, se você fala, vamos falar aqui, vai. Uh, mandioca. Quais os outros nomes que nós temos no nosso país que nós chamamos de mandioca? É, é, macaxeira. Macaxeira, aipim. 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 Agora, como você identifica? Pelo produto que você vê. Ah, mandioca. Você. Não, macaxeira. Ah, não, aipim. Para mim é tudo mandioca. Ok. <laughs> o produto é um só. Só que a variação é diferenciada. A mesma sim, coisa que você sim. deu com as línguas. Então, onde que você desenvolve o dialeto em cima de um único produto, porém cada um chama o denomina de outra forma. E assim vai a evolução linguística. Entendi. O André, André Gal... Galvão aí. Vai, Bruno, lê então. André Galvão, nosso membro do canal, se torne membro por R$4,99 por mês. Faça como o André. Do Abração André ao lado do inscreva-se. Bem lembrado, Felipinho. Tá escrito o que lá? Seja membro. Seja membro. Sodade que é membro nosso. Doou um membro pra gente. Doou um membro. <laughs> o Moisés Agora, falou. O Moisés. <laughs> É, é, o cara não tem uma perna, pô. Eu falei que ele deu um mesmo pra gente. <laughs> Piada sem assim, graça do caralho. Tenho, o André eu, Galvão eu acho falou assim: ó, muito engraçado, na verdade. Moisés. Eu é, me Moisés, pode ter. É que você não gosta do cara, pô. É exatamente. Ele falou assim: o André Galvão falou assim: ó. Moisés pode ter sido iniciado nas ciências ocultas dos egípcios? Por exemplo, o hermetismo? É que assim, existe também algo que, que, que comprova a existência não, de Moisés? Um não, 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 não. não. Nada, nada Porque assim, que comprove. Se Jesus vai, foi há dois mil e poucos anos atrás, mas Moisés teria sido há quanto? Seria há mil e duzentos antes de Cristo. de Cristo. Então é três mil e duzentos anos por aí. É. Não, então, nada, nada que comprove a, a historicidade, mas vamos colocar, caso tenha existido, sim. Sim, por quê? Porque o Egito lhe dava muito com a magia e isso, isso se vê pelos achados arqueológicos. A forma de sepultamento né, dos, dentro dos sarcófagos que vários foram encontrados, como a tumba de tutimés e tantos outros também. Então, se de fato e é verdade ele existiu, então ele conhecia muito da magia, porque era, era muita, como pode dizer, era um politeísmo muito essencial. Tudo para eles podia, não podia. Então era uma reverência muito grande pra, perante os deuses que eles mesmos se constituíram ou que vêm de outras dinastias. Né? E eles iam criando também, conforme tempo iam rolando. E os sacerdotes que criavam, né? Na ah. verdade, por isso que o Dr. Oswaldo, né, Luiz Ribeiro, coloca muito essa questão do sacerdote, porque geralmente é o um sacerdote, que é o mais religioso. Que é o cabeça da religiosidade, é ele quem desenvolve os deuses, as curas, os milagres, os feitiços e tantas outras coisas, né? Mas poderia sim. Tem Santiago B aí, a Santiago B. Boa noite a todos, professor. Com base nos seus estudos e visão, qual seria o maior erro de interpretação da Bíblia atualmente? Obrigado por tanta informação. Boa live top de novo. Um abraço, Santiago. O maior erro é espiritualizar o texto e não aceitar aquilo que o escritor está dizendo. Mas aí seria um erro de, do, do leitor. O maior erro, sim, é? é porque, igual eu sempre falo, em matéria de Bíblia todo mundo é doutor. Pode reparar isso. Você, para discutir direito com alguém, necessariamente você vai estudar direito. Sim. Vai discutir com o médico. Mas quando se fala de Bíblia, todo mundo é doutor em Bíblia. Não todo é mundo conhece tudo. Não. Existe uma ciência, que é hermenêutica. Acho que um princípio básico para que as pessoas não competessem tantos erros na interpretação é de estudar, saber o que é a hermenêutica. Existe até no direito a hermenêutica. Para você não, não cometer tantas gafas e erro ao interpretar um inciso, um parágrafo, uma lei, o que seja. E a mesma coisa. Agora, onde está o perigo? É quando se espiritualiza o texto demais. Você não interpretou e está já espiritualizando. Não porque igual eu falei do X, lembra? Ah, porque eu creio que assim, eu acho, tá para, não, aí tá errado. Espiritualizou, acabou. Aí você tira a essência. Mas se você escreve um livro, você quer que a pessoa diga aquilo que você não está dizendo? Não. Você quer que a pessoa fale aquilo que você está dizendo? Eu acho que vai até além, viu, Fábio, porque vai do que você falou ali, do do senso crítico. Sim. Porque tem muita gente ali que tá lendo ali, ó. Que essa mesa é preta, mas o, o pastor, o padre, o sacerdote, seja lá quem for, tá falando que é amarela e ele tá acreditando que é amarela é, por entendi, mais que, que esteja junta... escrito que e seja tem. preta. E tem, infelizmente tem. Infelizmente não, é porque tem. depois de um tempo não tem mais uma prova porríssima nenhuma, né, meu irmão. Ah, bom. Você fala que não era, assim, contra é... dele. E se, se, e se você contestar, você não tá contestando a pessoa, você tá contestando Deus, prego. Sim. Ele. É. Justamente, eu falei, a festa. Ah, é você tá f... ofendendo e aí. Bronca, meu amigo, você perdeu uma amizade, ofendeu e. Sim, é, bem, acabou. é bem. Esse, esse, acabou, é, esse, acabou, esse, acabou esse é o caminho que pra mim não, não serve. Quando todos nesse caminho, eu já para lá. Não, gente, não, não. Fica com a sua fé, fica com a sua crença. Pra mim isso não serve, não dá. Acabou. Não tem o que discutir, eu discutir o que a pessoa. Você não quer tirar nada, você não, não quer dá. tirar a fé da pessoa, não só não quer. Ah, você hum. quer orientar, explicar, é. irmão, né? Não, Acabou, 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 acabou. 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 O Edgar Monteiro daqui, ó. Será que uma live com Fábio Sabino e Vic Vanilla seria uma boa ideia? Okay, Cada um... é o Vic Vanilla é um. O mestre é um, Luciferiano. É, é, mestre luciferiano. Eu acho que não, não, não cabe muito porque não é uma uma pegada, né? Ele acabou de falar, né? Que o, os pontos de vista dele são muito científicos é, ali, então. né? Em relação a, a coisas meio que já provadas, vamos dizer é. assim, né? E o vi que, apesar de ter muito conhecimento, assim como vários que vêm aqui, ele. Ele trabalha muito na base daquele do, do mental ali, uhum. né? do, do espiritual também. Sim. Então acaba não num... casando. É, acaba não encaixando porque é... ele faz um estudo aprofundado da Bíblia. Né? Eu vi que já faz um estudo aprofundado de alguns outros livros uhum. e, e, e leva isso para um lado mais mágico, mais espiritual de fato, né? é... O Rocha perguntou o que você acha do irmão Rubens. Eu não sei quem é o irmão Rubens. Irmão Rubens é uma pessoa, vamos dizer assim, esforçada, Rubens Sodré. Na época eu tive muito debate com ele. É um camarada de. É, como posso dizer? Ele começou com tal de Illuminates, Nova Ordem Mundial, essas coisas. Eu não lido com isso. Eu não lido com esse assunto, né? Mas já tive debate com o Rubens aí quando ele entrou na Bíblia. Quis debater comigo a respeito bíblico. Aí fomos no centro Pereira, Pereira Barreto, Santo André. Marcamos o debate. Quem interagiu isso aí foi o Silvio de Freitas, esqueci o nome do Fabião, Fábio Boas também. Montamos esse debate e infelizmente não discutiu o que o cara com o Bíblia de Bíblia eu não sabia nada. Sabia negócio de marca de roupa, faz do Dido, não pode, que é pecado, Rangilus, que é pecado, Tony Cotter é pecado. Que é pecado. Ah, a é Illuminati tá aí, irmão. É o fim do mundo, é a, é a FEMA. É, sabe a, aquele sensacionalismo? Ah. É isso. E eu não lido com pessoas sensacionalistas. Esquece isso. Não porque a família Rockefeller que manda no mundo todo, aí manda. Nossa, vai lá, Jesus no Afeganistão, vai lá! Vai lá, vai lá, hum. vai lá, ser é missionário lá na China, não sei onde, vai! fala ver se tá é, que manda que manda no mundo são os caras mais ricos do mundo manda mesmo nossa senhora não tô vendo não isso aí não viu tô vendo não é mais ou menos isso o... é porque o cara que vê é, que se falou né Hang essas palavras é. tudo não é não, não lido o, com isso o... você consegue se divertir com Dan Brown com livros os filmes não. essas coisas não não, bosta. porque. Não, é porque isso é fora da. <laughs> sai muito fora do contexto. Eu sei. Mesmo, mesmo a POC, Eu sei que é uma cena. Não, não, é assim. É, é. Usa é, alguns detalhes, entendeu? mas. Mas, é, mas é isso que eu falo, mas como é minha área, eu paro assim, aí tem gente que pergunta, e aí? Ó, aqui não tem nada. É a mesma coisa novela, pronto, novela, não vou falar o nome, né? Novela da televisão tá espiritualizada. É, porque ele, que ele, faz ali, a novela usando os passos bíblicos, ali, não tem nada né? Ele não tem, tem obrigação de Não, ele tem que criar uma trema, né? tal altura, entendeu? Uma mas, mas o problema é que depois o professor, eu assisti um capítulo lá da novela tal, é, existe aquele anime mesmo na Bíblia? Aí eu paro assim, ô Jesus. Aí eu falo, irmão, vale a Bíblia, por favor. Vale. Vale. Procura, tipo, não procura. Sabe? Vai procurar. Porque se eu cobrar, ninguém quer me perguntar mais é nada. É dramaturgia pura entendeu? Né, não tem como, gente. Como é, é encenação. É? E a Bíblia também é isso. A Bíblia, é muitas, muitas passagens bíblicas, é encenação. Que não é verdade. É encenação. Falando em novela, Bíblia, os Dez Mandamentos, é, é uma farsa? Uxi, sim, lógico que é uma farsa. Deus nunca escreveu nada. Que Mas... Deus é esse que eu é que escrevo? Escreveu Moisés, pô. Não, não. <laughs> Escrita pelo dedo de Deus. Que Deus é esse que escreve Dez Mandamentos, com o dedo dele. Vai lá, quebra lá embaixo, tá tudo certo? Eu foi, aí vou lá de novo, eu de novo escrever, o Deus. Ah, para com isso, gente. Tem coisa que não dá, né? Na verdade, depois eu falo, na verdade, o mandamento é cópia, esqueci o nome agora. Daí eu esqueci o nome. Já existiam esses 10 mandamentos na forma que está ali. Igualzinho? É. é, é só copiado. É só, só, só. Ctrl C e Ctrl V. Só isso fizeram. <laughs> Ctrl C na Pedrada. Só isso aí já fizeram. Só. <laughs> Quais são os 10 mandamentos mesmo? É que eu nem lembro mais. Não matará, não adulterarás, não onde ela faça o simão, pai e mãe, por aí você vai. É, não então, caga na porta do vizinho. Tá mas... Adulterar, então tá suave. <risos> <risos> Pe Pedro César <laughs> falou, Fábio, você sabe dizer quem foi Jane Jambres na Bíblia? Não, não descreve. Foram, foram como fossem dois machos do Egito. Janos e Jambres, mas não existe relato especificando. Mas, mas meio historicamente que existiu nessa época mesmo? Bíblica? Não, também não. É meio que também não. um. Não. Talvez Tudo um... parte de Moisés. Janos e Jambres é parte de ah, Moisés. Então é tipo como se fosse um, um coadjuvante ali, um é? figurante. É porque o escritor ele quer embelezar a sua narrativa, né? Então ele começa a desenvolver algumas questões paralelas. Entendi. Era só um spin-off ali. É? Uma... Jesus Entendi. tinha uns concorrentes ali? Da... Tinha, Amíris, os fariseus, os saduceus. Tinha. De milagres você fala? É. Você fala? <laughs> de, milagre, de milagre surgiu um antes de Jesus, chamado Menahem. Foi o primeiro Messias de Cunham antes de Jesus existir, segundo a Bíblia. E, na verdade, Jesus tinha a característica desse personagem de Qumran. Todas as características de Jesus na Bíblia são todas as características desse personagem de Cunham. Ele mais ou menos 120 a 130 antes de Jesus existir. Menahem? Menahem. Depois procure o um Messias de Cunham. Fazia só pegar os achados arqueológicos das câmeras de Coan, você vai ver esse Messias. Esse se tem mais provas do que do de Sim, Cristo em si. Muito mais. Historicamente, é, mesmo. É, de achados arqueológicos. Se tem desse, mas não tem de Jesus, da Bíblia. Você tem, a, a, você tem manuscrito de 130, mas você não tem manuscrito do, do tempo de Jesus. É complicado isso, né? Uh, a Luciana pergunta, pergunta aqui: a gente já foi perguntado se Lili, Lilith foi a primeira mulher de Adão você Não, Lilith que... vem do Midrash, é um conto judaico, tá? Uh, vem de lá em Abraca Escuridão. Segundo Midrash. Midrash é um conto de contos folclóricos judaicos, tá? Ela foi a primeira mulher de Adão, e Adão não gostou dela. Ela fugiu, foi pro Mar Vermelho. Aí três anjos foram buscá-la. Sambi, San, Sambi, San Aí ela não quis voltar para Adão. Aí Deus foi, deu um sono profundo de Adão e criou Eva. Isso é tudo conto mitológico. Midrash, conto folclórico. Todo mundo de conto folclórico. Tipo Saci. É. é? <laughs> o Wellington dando vocês uma pergunta interessante, ele, na sua concepção se a Bíblia é um mito ou uma realidade invertida. Não. A Bíblia não é uma verdade. Na Bíblia contém verdades e contém mitologias. Aí ele generalizou. Aí não. Ela contém. Mas não é a totalidade e nem é uma realidade invertida. Não. Ela contém, né? Contém mitologia e verdades. Realidade invertida não. É, basicamente o que você falou aqui no começo, né? Sim. Tipo, mano, você man traz estudos ali Mandar um abraço aí pro Fantasma. Se inscreve no canal. Que tá aí também no, no chat. É... Bruno, pega lá o, o post-it pra, pra gente liberar, Sim, o, liberar o Fábio pra, pra, pra night. <laughs> Chegou a hora do Vale Night dele. Aí. Rafael, você vai explicar o ritual. Aí, ó. Tem ritual? Tem Porra, ritual pode... aqui, pô. O Japa tá aí? O ritual. <laughs> brabo tá. aqui, ó. que se eu sair louco aqui, já sabe, né? <laughs> É que o que é seguinte, Fábio. Você ah. vai colocar aqui ó hashtag #291 que é o número do seu programa. Você vai escrever um recado que a gente só vai ler quando a gente completar 100 hashtag? mil inscritos. Segredo oh, Hashtag do #291. 291. Aí você vai escrever um recado para a gente relembrar desse dia de hoje. Ah, é? Quando a gente completar 100 mil inscritos, que é segredo, você vai só escrever, não fala para ah. gente. Assina, dobre e coloca aqui dentro da lâmpada aqui, que é o nosso ritual, o nosso o nosso, a nossa cápsula do tempo aí, ó. Não é de pobre, não, Felipe. Nossa não é de pobre? De então tá bom, não vou tem falar gente mais isso. Tem que falar coisas positivas. Aqui. Você já tá? Você tá lendo o segredo? É, eu tô lendo o segredo agora. Gostei disso <laughs> aí, Rafael. Gostei do que você falou. Agora você foi de uma forma positiva. Já que você foi de uma forma positiva, Rafael, já deixa suas considerações finais aí, vai. <laughs> Né, eu quero agradecer a todo mundo que acompanhou a gente até agora, Felipe. Opa, até né? agora. Tô, até agora, todo mundo aí. Né? Agradecer a todo mundo que ficou aí com a gente. Agradecer Sem bater a... na mesa, também. que o convidado está escrevendo. Né? Agradecer também ao Fábio, <laughs> por todo o conhecimento aí, por estar aqui a né? gente tá. mais uma vez. E, Dobra. e Fala. falar para a Suelen também, ó. Agradecer a Suelen, Fala ele, que está comigo aqui, ó. Tanto tempo que hoje já faz seis anos que dividimos o mesmo teto. Seis anos? É. Ué, seis ué, anos. Agora é várias datas para comemorar. É data <laughs> é, é de quando se conheceu, de data de casamento, data Bom, de. Se alguém, é, se, é... Se alguém <laughs> quiser casar, pode me contratar, porque eu sou <laughs> de paz e faço casamento, viu? <laughs> Só que com a condição. Ah. A, a, a Sarah tá pergunta a Celitinha quando <laughs> é, <laughs> senhor, está aí. Sete <laughs> antes de Cristo. <laughs> é, Bruno, antes, deixa eu só dar alguns fala. recadinhos aqui antes de você dar suas fala aí, fala assim, cara. Fala pro pessoal que tá no fala, canal, então. que tá gostando da live. O pessoal mesmo. Não esquece de Não. deixar o like. Inscreva-se no canal, Sim. tem ou Seja Membro ao lado do Inscreva-se. Apenas R$ 4,99 por mês. Você tem acesso a conteúdos que já estão lá exclusivos e conteúdos que estão por vir também. Seu nome fica em destaque aqui no canal, a gente consegue ler com mais facilidade. Tem o nosso WhatsApp também para críticas, sugestões, patrocínio. É o 977-64-7222. 97764 você tem ele aí na descrição. Você tem até o link para você já clicar direto e vir falar conosco, tá bom? Uh, tem também o pix isso não é podcast, Pra podcast gmail.com para você ajudar o canal né o nosso canal de cortes Bruno o canal de cortes tem que se inscrever lá temos cortes do podcast oficial. quantos mil aqui? eu vou ler aqui agora vou é. aqui eu gosto de falar assim 84.343 mil inscritos Hoje a gente faltam fez um menos 6, de, 120 de já pelos cortes do Bob. Eu acho que não, é faltam ah. menos de 16 mil inscritos <laughs> lá pra gente bater a marca de 100 mil aí chegar a nossa tão sonhada marca aí menos será que em menos de dois anos a gente consegue Felipe acho que até abril que Quebrei, a gente consegue? Não, acho eu chutei outubro, me fudi feio. Então. Outubro do ano passado? É. Nós só feio filmes? O cara se animou. Mas, nós ganhamos das minhas contas, dentro da minha. Nós, nós ganhamos 20 mil inscritos no mês lá. Agora, não, agora não. nós conseguimos. Não, não, Chegou o um mês, nós só perdia. Só perdia. Não, não, não perdia. Eu fiz uma conta dentro de três meses ali que a gente tinha tido. Eu falei, pelas minhas contas, acho que até outubro. Mas eu acho que vai voltar o. A pessoa que tava aqui, que estourou os vídeos, tá lá no Vilela. No o o Camp, meu pô. Vai começar a subir os vídeos de é, novo. Tá lá no <laughs> Vilela. Tá Ô, Jesus, obrigado. <risos> é... <risos> <laughs> então, cortes do Stone Podcast oficial. Se clica e se inscreve lá, tem muito corte interessante. Tá? Tem o nosso grupo do WhatsApp, para você que quiser entrar, conversar lá, bater, uma, bater um papo. Tem o grupo 1, tá? Você vê aqui no, na descrição também tá o grupo do WhatsApp. Tem o grupo 2. Isso na é podcast grupo 2. Acho que esse aí tá mais fácil de você entrar. Tem mais vagas. Né? Acho que deve ter umas 90 vagas ainda dele. É, tem só, o grupo. Corrida, hein? É louco, logo. logo corrida, vamos ter que. vou sair é, de, de, de lá, 3, lá pra um abrir vaga. <laughs> Tô brincando. <laughs> Eu já saí. É, <laughs> é tem tá o nosso ligando, grupo, do... tô brincando, não sai não. Tem o nosso grupo do Telegram, pra você quiser, você que usa mais o Telegram, gosta também do Telegram, tá aqui na descrição também, também tem o nosso canal do Telegram, que também tá na descrição, tá bom? É... Nossas redes sociais, a minha, arroba Felipe, underline, que das Torres, do Bruno, arroba BC, underline, de Souza, do Rafão, arroba Rafão Santista 10, arroba Makeup, Sara Torres, e do Mike, arroba Mike, com K, underline, haha, de risadinhas, né? E do arroba Josiel Cândido, tá bom? Uh, Abraço pra, pra Fernanda Torres também, mano. Fernanda Torres, um beijo pra Fernanda Torres, que ela domou na cacholeta dela, você viu, né? <laughs> é. Felizmente, né, pra mim. Nossa, me sinto muito. Você viu que eu deixei o um recado pra ela na né, historinha. Sorry. Minha, minha irmã, ela minuta aqui os programas do canal, né? E durante o programa, ela mandou uma mensagem pra mim, pra mim não, pro grupo, falando que ela teve um problema. Que ela estava minutando o vídeo e colocou no bloco de notas e achou que tinha mandado e fechou. Não salvou. É? E aí eu contei para ela, dentro do que a gente tá conversando aqui, uma história. Né? Que eu falei para ela assim: uh, que tem uma história que Jesus e o diabo estavam fazendo um trabalho no computador, e o diabo sabia digitar muito bem, muito rápido, e Jesus ia bem devagarzinho. Mas só Jesus entregou o trabalho. Aí eu perguntei: sabe por quê? Ela, por quê? Eu falei, porque só Jesus salva. <risos> <risos> então, eu não posso fazer nada, né? Se ela não. Caralho, ela... de essa... essa consciência eu tô dando pra ela. Não, é... Mas, é falar considerações... não primeiro do nosso convidado Fábio, deixa o seu recado aí, pessoal. Deixe seus telefones sozinhos pro pessoal te achar aí. E suas, con... suas Bom, considerações finais, eu Gente, tenho... Obrigado, só tenho que agradecer a vocês pelo convite, pelo carinho, pela atenção a todos que estiveram presentes até esse exato momento, aos meus amigos, um especial que está aí também, o está Tadashi, e aos demais. E meu contato é o DDD que Quer conhecer meu trabalho? É só ir lá. Não vai lá no YouTube, Instagram, qualquer TikTok, é só colocar Professor Fábio Sabino. E acabou. Vão então, me encontrar vai facilmente. Acho qualquer lugar. Né? lugar. Só colocar Professor Fábio Sabino, vocês vão me encontrar em todas as redes sociais. Obrigado pelo carinho pra todos. Ô, Bruno, o quadro falando com o podcaster, tá onde? Tá no TikTok, Kawai, Instagram. Ah, que tem a, as nossas baboseiras? Sim, rola o nosso beijo lá. Tá lá arroba nosso beijo escambau. Não começa com essas gracinhas, não. Eu mostro arroba, o aqui. Arroba Estuna Podcast. Vai, vai, vai cagando no mato. Arroba isso no Podcast no Instagram, no e no TikTok. Dá uma olhada lá, babaquice. Rolou, não tá? rolou? Não rolou nada não. Não rolou nada não. Te digo... Se me pagarem bem, curtir e se inscrever aí no canal, isso não é podcast, eu cagueto é, aqui. Eu falo lá no meu canal, viu? <laughs> não, não. Não, nada não. Não rolar nada, não. não, é... não Para com essas porra aí, que é, é vai, rolar, assim, vai, rolar, cara, vai rolar Você tá virando o que essa porra? Vou fazer um beijo quadro, é. Eu tô fora, eu já não... Minha parada com você, mano. Não é com vocês demais, não. <laughs> O que, que é? Falei, minha parada é com você, né, com os demais você, você, você Mais. Não de sei Deixa eu dar minhas considerações sinais aí, para nós acabar o Deixa eu dar minhas considerações finais, papo sério. Muito obrigado a todo mundo que acompanhou. Obrigado, Fábio, pela aula ah, aí, Deus. mano. Todo mundo acompanhando nas redes sociais, é isso. Voltamos amanhã às 19 horas e 30 é. minutos. Ô, Bruno, Oi. É, você, é, você não o, volta aqui, não. O não? analisar tá <laughs> aqui, ah, Parabéns ao canal, os donos do canal foram os únicos que trouxeram o Antônio, o Scanio, o, o Francis, né? E o Fábio Sabino. É, a gente fala com muitas pessoas em relação à espiritualidade. Né? De espiritualidade, de todas as vertentes. Mas a gente abre espaço para tudo mesmo, cara. A gente quer ouvir de tudo. A gente não Sim. quer só se convencer com alguma coisa, abraçar, não. A gente quer ouvir, quer entender, quer, quer ver o um, outro ponto de vista, porque eu acho que é isso que faz parte do. Sim. Faz parte da, da gente da, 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 da vida mesmo. A gente, tipo, questionar. Né? Apesar que às vezes a gente questiona tanto, cara, que a gente se torna um bando de. de falar, viu, mano? É foda. É foda. Quando a gente pensa muito, a gente vai pra um limbo astral fudido, cara. Enfim. Então é isso, né, Bruneca? Fuxo, obrigado, Fábio Sabino. Obrigado por vir despejar um pouco do seu conhecimento aqui pra gente hoje. Pessoal, procure o canal do Fábio, você que gostou, que você quiser continuar acompanhando esse tipo de assunto. Obrigado, Marcão, que tá aqui conosco. Saria love. Abraço pra mãe dele também que tava aqui. Tadashi. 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 Tadashi conosco aqui também. Abraço Um abraço pra mãe do Maicon que tava aqui. Qual o nome dela? Lucélia. Lucélia, um abraço, Valeu, Lucélia. Lucélia. É isso. Então, somos o início, o fim e o meio. Fomos. Valeu.